Olá, pessoal! Começa agora mais uma Nitro Session, as sessões de RPG aqui com o Tio Nitro. Então hoje eu tô aqui de novo com a aventura A Legião Grotesca, né? Nós vamos aqui pro segundo episódio e estamos aqui com a Érica, com o Pedrão, PH e com o grande Antônio. Tudo beleza? Beleza, galera. Ansioso e feliz. Fala, galera. A gente ficou com hiato de jogo, né? Agora vamos voltar pra cima com tudo. Voltar pra cima com tudo. Então, primeiro fazer o Marchand. Esse jogo, né, A Legião Grotesca, é no Legião, A Era da Desolação, que você pode já comprar a caixa agora mesmo, lá no site da Buró Brasil, que é a antiga Redbox. E a caixa vem com mapa, vem com livro, vem com um monte de coisa extra, né? O Legião é só vendido em caixa, porque é uma homenagem à caixa do Forgotten Realms, que era também só vendida em caixa, então a gente só vende em caixa, e é bonitinho. Tem um mini-jogo nessa caixa, o truco do Corsário, aqui na caixa, para você jogar. E o cenário é multissistema, mais de quase 400 páginas de lore, de história, e umas 10 paginazinhas com regras para Old Dragon, facilmente adaptáveis para qualquer jogo, né? Regras caseiras da sessão de hoje, nós estamos jogando Dungeon World com o hack que eu chamo 2D6 World Hack. O 2D6 World, o 2D6 World é um sistema customizável de PBTA que eu estou lançando, que eu estou criando junto com o jogo SteamRunners RPG, que deve ficar pronto até, em breve, vocês vão ter a sessão teste aqui, né, que vai... vai para ano que vem, a gente vai fazer um financiamento coletivo do SteamRunners, vai ter uma arte magnífica, vai ser doido demais, que é um jogo de mercenários steampunk. Vocês imaginam Shadowrun steampunk, então esse é o SteamRunners. E mais as nossas regras caseiras, eu uso o Dungeon World e coloco algumas coisas, o hack do 2D6 World, que já está disponível, a primeira parte, até os movimentos básicos, alguns movimentos especiais, lá no meu site Nitro Dungeon, então dá uma checada lá. Quais são as regras caseiras que a gente vai usar hoje? Quais as modificações do Dungeon World que a gente vai usar hoje? Que a gente está sempre usando. Dano fixo de média de 60%, ou seja, metade do dano a gente usa, o dano é fixo, tanto para as classes de personagem, quanto para os monstros, quanto o dano recebido é metade. A outra coisa... Metade do dano fixo assim, deixa eu ver o que mais. Hoje a gente está usando, ao invés de vínculo, motivação, que é o personagem, ele tem uma motivação, ele toda vez que ele seguir a motivação dele e essa motivação causar problemas, causar complicações para o resto do grupo, ele marca a experiência. Então a motivação pode ser honra, por exemplo, defender o próprio nome. Toda vez que durante a sessão, ele tem que defender a própria honra e isso causar complicação. O importante da motivação é isso. Tem que causar complicação, porque complicação gera história. Por isso que a gente sempre faz pra galera criar problema. Quanto mais problema, melhor. Né? No Dungeon World é assim. Quanto mais complicação, melhor. Então, a motivação é essa. Então, cada um dos personagens aqui, dos protagonistas, né? Personagem jogador, a gente chama de protagonista. Cada um dos protagonistas, eles têm motivações e toda vez que eles agem de acordo com essa motivação, eles ganham XP. Né? Outra coisa que tem também é relacionamento, uma regra de relacionamento que tem do 2D6 World, que é o relacionamento pode subir e descer de acordo com o que acontece. Você coloca o nome da pessoa, coloca mais um, mais dois, mais três, de acordo se o relacionamento for crescendo ou diminuindo. E você pode usar esses pontos de relacionamento para poder pedir favores de outra pessoa, ou para você, ou quando outra pessoa paga uma dívida para você, você cresce, você ganha mais um de relacionamento. Né? Dívidas e favores, se acontecer aqui no jogo, vocês vão ver como é que é, e é bem doido demais. E hoje nós vamos estrear uma regrinha do 2D6 World, inspirada, tirada do Blades in the Dark, que é a regra de estresse. Então agora os nossos protagonistas vão ter dano psíquico também, vão sofrer
fadiga psíquica também, de acordo com a aventura, né? E aí é o seguinte, que é? Todos os personagens têm 6 pontos de estresse e que eles recuperam entre as aventuras, né? Entre as aventuras. Existem várias formas de recuperar pontos de estresse. Você pode recuperar com relacionamentos, com meditação ou até mesmo com vícios, né? Que vícios é mais rápido de recuperar. Então você pode encher a cara de pinga, por exemplo, recupera o estresse, fica relax. E o estresse é o seguinte, toda vez que você marca um ponto de estresse, ganha mais um em qualquer teste. Você marca um ponto de estresse, você pode ignorar, curar um ferimento, né? Mas no nosso caso aqui, você cura 5 pontos. 5 pontos de vida. Te marcou um estresse, ganha e cura 5 pontos de vida, por exemplo. E o estresse também é usado para cenas de flashback. Então, os nossos protagonistas podem fazer que nem o Blaze in the Dark. Pode ir para uma missão sem planejar nada. E durante a missão, eles marcam o estresse, faz uma cena de flashback para mostrar o que, que eles planejaram antes para a missão. Então, chegou lá na missão. Nossa, tem um monstro de lava. Só pode matar com uma espada de gelo. Aí marca estresse. Vamos fazer um flashback nossos. A gente sabia que tinha um monstro de lava e nós fomos atrás de uma espada de gelo. Então vocês vão lá, arrumam a espada de gelo no flashback e aí volta pro presente, tá com a espada de gelo na mão e manda ver. É lógico que se o flashback der errado, você volta pro presente com a complicação que o flashback deve, né? Talvez pegou a espada de gelo, mas tem o elemental de gelo que vocês pegaram a espada, falou, se vocês usarem isso, eu mato vocês. E os caras usam, e aí aparece o elemental. Isso é um exemplo de cena de flashback. Então, joia, voltando aqui, vamos recordar aonde a gente parou na última sessão, né? Então, na última sessão, a última cena da sessão, né? A gente viu o que aconteceu durante os 6 meses. Durante os 6 meses, entre o formigueiro infectado e a Legião, essa aventura, a Legião Grotesca, né, os personagens mudaram bastante. O Gael montou o Recanto da Serra, uma posada lá no Santuário dos Animais, que ele criou, né, lá no Vale da Lua. E hoje nós temos também o mapinha que eu estou fazendo. Esse é um mapa narrativo, entendeu? As distâncias aqui não tem nada a ver. Esse é o mapa dos locais da nossa narrativa, que é uma dica para quem mestra PBTA. À medida que a galera, a história for criando os lugares, você vai rabiscando, vai desenhando, né? E depois você manda para aquele amigo seu que tem as manhas do Photoshop e faz o esquema mega mestre, né? E então, posada Recanto da Serra, o Xiang, ele tem duas quests, né? A primeira quest é tentar descobrir um local para a Rainha Fórmica, para o filhotinho de Rainha Fórmica que eles salvaram do formigueiro infectável, para ela crescer e criar a colônia dela. E a outra quest do Xiang é tentar achar uma cura completa, permanente, para o sangue sombrio do grande vilão da nossa história, que é o Verme que Anda, né? Que é um marcado, o Lorde da Podridão, conhecido como Podridão. Aqui a gente está jogando em Legião, Era da Desolação, né? Então ele é um marcado, que é um imortal que tem uma marca mística que guarda um demônio. O demônio dele é o Entropia, chama. Verme que Anda, marcado. Isso, Void. Void é o nome do arquidemônio que ele guarda, que é a marca, e a marca que ele carrega é a marca da entropia, a marca do vazio, né? E Yang está tentando descobrir o sangue sombrio. Então ele já sabe alguma coisa, ele já sabe o que ele tem que fazer, né? O Xiang já sabe, né? O Xiang já desenvolveu. Como isso aqui é o Dungeon World, então os jogadores é que criam o conteúdo. O mestre não faz nada, o mestre é o maior preguiçoso. É isso aí. Então já descobriu, né? E agora. E aí é o seguinte, mais 2D6 World hoje, porque essa regra eu incorporei no sistema essa semana e a gente já vai precisar. Que é a regra das minúcias. A regra das minúcias. O que é minúcia? Minúcia é uma unidade de ficção. É como se fosse o rótulo do Dungeon World, mas minúcia é um rótulo que se aplica
no jogo inteiro, em qualquer coisa. Então é um mega rótulo, né? Ou seja, o rótulo é um tipo de minúcia. E no caso do Xiang, ele criou 4 minúcias, né, Pedro? Isso, ó, é Xiang, quais são as 4 minúcias? O que você descobriu? Vamos começar só para dar uma esquentada. O que você descobriu que você tem que fazer para achar o antídoto do sangue sombrio? Então, o meu personagem, ele descobriu, o Xiang descobriu, né, na meditação dele para poder ver como reverter essa contaminação pelo sangue sombrio, né, ele descobriu que se ele achar um local onde tem um grande fluxo de energia boa, no caso dele ele conhece como Xi, que ele não é daquela terra, no caso dessa terra o pessoal conhece como a energia da deusa, né, a deusa da criação, é uma das coisas que ele tem que localizar. Ele até, durante a meditação dele, quando ele estava aprendendo, né, a criar esse novo ritual de purificação, ele até descobriu um local que tem um fluxo desse, onde pode ser até um possível local para a criação da nova colmeia, né, da nova colônia da rainha. Ele achou uma gruta lá, onde ele passou um tempo meditando. Ele também tem que localizar um item que tenha uma grande conexão com a deusa, né? Um item que tenha um poder de cura ou algo que tenha conexão com essa energia da fonte da deusa. Qualquer item para poder canalizar essa energia no local. Ele também tem que ter um recipiente, né, para poder selar esse sangue sombrio que vai ser extraído da pessoa, que literalmente é uma extração, né? Ele não consegue destruir, ele só consegue extrair, né? Ele tira a contaminação do corpo da pessoa, né? Tem que ser algo que não seja de criação artificial, tem que ser algo de criação natural, né? E na terra dele, como ele já viu, existe um vidro feito de raio, né? Que é quando o raio atinge o solo e se torna vidro, né? Ele descobriu que ele já tem ideia desse recipiente, ele tem que correr atrás de onde achar esse tipo de recipiente, né? E ótimo. O último passo, ele tem que ficar 2 dias em concentração total, em meditação e purificação do corpo, né? Não tem como subir nada para poder canalizar toda essa energia para poder fazer o ritual de purificação. Para conseguir, então só um ajuste na minúcia para conseguir um antídoto, você está buscando um antídoto. Isso, tá? Correto. Um antídoto, para sempre. O ritual de purificação, ele cria o antídoto. Ele, né? Cria o antídoto. Ele cria um antídoto, exatamente. Antídoto. A forma como esse antídoto vai se realizar, você ainda não sabe, é um mistério ainda. Sim. Mas você sabe que você vai criar o antídoto. Só para a gente deixar algumas coisas em aberto para ter surpresas na nossa história. Isso, né? Isso aí. Beleza. Ótimo. Então, aí, o Xiang tá fazendo isso, o Tanashi, ele ficou esse tempo tentando controlar o sangue sombrio que estava dentro dele, que ele ficou contaminado pelo verme que anda, né? Com isso, ele estabeleceu uma ligação telepática, estilo Harry Potter e Voldemort, com o verme que anda. Isso, exatamente. Uma ligação com o verme que anda. E, ao mesmo tempo, ele começou a investigar tanto o seu inimigo, o verme que anda, e tanto... provavelmente foi as suas investigações que ajudou o Xiang a descobrir as coisas, né? O que vocês acham aí? Faz mais sentido, né? Você investigou lá na vila de Whipden, lá na Toca da Teia, né? Procurou os livros, né? E conversando com o Xiang, então olha, isso aí parece um tal coisa, né? É um caminho pra gente superar esse obstáculo. Isso, exatamente. Então aqui na vila de Whipden, ó, as anotações. Ah, a dica aí pro pessoal, né? Eu abro um Google Docs para todos os jogadores, então algumas anotações, coisas assim, para eles irem lembrando e tal, eu coloco nesse Google Docs sempre. E lá no Google Docs está lá tá no final do texto, lá embaixo, tá? Tá lá no finalzinho. Ok. Ok, beleza. Deixa eu botar aqui. Aqui, então o Tanashi, ele conheceu
durante esses 6 meses, ele conheceu a Alien, que é a legionária do cogumelo, né? Veterana da guerra. É a... eu corrigi. Não foi a Alien, Sula. Não. Sula Bacari. A Sula. Bacari, beleza. E... beleza. A própria sede lá. Isso. E conheceu a Landita Junta Tralha, que é a burgomestra da cidade. É uma grise que é burgomestra da vila de Whipden. Exatamente. Ótimo. Ok. E aí, aí vocês estavam lá no recanto da Serra do Gael quando o Tanashi foi... e nesses 6 meses o Gael construiu o seu santuário, salvou vários animais com a ajuda de uma... eu não coloquei ela aqui. Como é que chama aquela... A cigana? Celeste, né? Celeste, é. Isso. Vou botar aqui. Então a Celeste, cigana nomadinha, né? Deixa eu só pegar aqui, Tanashi, Gael, deixa eu ver aqui, isso, contato cigana Celeste, recebe animais da caravana de artistas mambemes, a caravana Estrela Guia. Eles é que te ajudam. A caravana Estrela Guia da cigana nomadia Celeste, né? Ela é a líder da caravana Estrela Guia. Super riponga. Inclusive, rola um clima, né, entre a Celeste e o Gael, né? Os dois são mega riponga, adoram a natureza. Né? Os guardiões da Ordem do Cervo, Mimi, a Fórmia, Jonas e Ilael, que são uma ordem de rangers, de protetores da floresta, né? O Jonas é um druida, que vivem lá no Bosque dos Cogumelos. Ok. Beleza. Então, o Tanashi foi possuído pelo Verme que Anda, e o Verme que Anda tenta matar o Xiang e o Gael, e aí eles conseguem deter, né? Mas logo em seguida, né, que o Tanashi consegue tomar controle de si mesmo novamente, né, e do Sangue Sombrio, logo em seguida você recebe a notícia de que a Toca da Teia e o Zigurate da Abelha estão prestes a entrar em guerra pelo domínio do Zigurate do Escaravelho, né? Aí vocês vão lá, e aí foram dois grupos. Foi um grupo para conversar, para tentar dissuadir a rainha Gunkanara, o Zigurate da Abelha, a rainha Fórmia Gunkanara. E foi outro grupo na Toca da Teia para tentar dissuadir a rainha Anansália, né? Então, vamos ver aqui quem que foi isso. Gael e Xiang. Nós fomos com a Gunkanara. Gael e Xiang foi com a Gunkanara. E isso. O Tanashi foi junto. Você foi junto com... com quem? Com aquela elfa negra, a minha mestra. A Elael. Isso. Então Tanashi e Elael foram para conversar com a Anansália. Inclusive a Anansália, a motivação da Anansália é porque tá vazio, né? Percebeu que tá vazio, agora é meu. E literalmente eles querem pegar. As duas, né? As duas rainhas, a rainha Aracnoide. E a rainha Anacnoide, a Anansália, e a rainha Fórmia Gunkanara, eles são afim por causa do fungo dourado, né? Que vocês viram lá, o fungo dourado e tudo. Mas, de certa forma, a rainha Anansália já não protegia
o Zigurate dos Caravelhos, por ser forma, não teria algum direito a mais do que no caso aracnoide? Eu entenderia dessa forma? Olha, não sei. Se você acha, essa é a opinião do seu, do Tanashi. É. O Tanashi acha isso, né? É, o Tanashi acha isso, né? Eu da visão do Xiang, tem uma opinião diferente, né? Na visão do Xiang, eu acho que cada colônia se protegia. Até porque quando houve todo aquele problema, nenhuma das colônias tentou mandar ajuda. Estão lutando para ver quem vai ficar com a herdeira que nasceu, né? Que o Gael, eu e o Tanashi conseguimos salvar, né? Mas os outros filhotinhos, né? Que a gente conseguiu salvar os ovos lá. A Mel e eu lutamos lá e salvamos os formes lá. Né? Os ovinhos. Eu não acho que eles tenham tentando proteger. Acho que apenas estão só querendo aumentar o poderio da colônia deles só. E o domínio, né, que eles têm. Uhum. E o Gael, o que você acha? Quem merece ou a colônia tem que ficar vazia? Ou a colônia tem que ir para a jovem rainha fórmica, né? Porque nós temos lá, né, os filhotes, né? A cuidadora Claclic, né? Tem a rainha TikTok e tem os outros machos, né? O Tac, o Tec, o Tico, o Toque, o Tuque, né? Que estão lá no santuário, os fomes fofinhos, pequenininhos, né? A rainha mó mandona, manda esse monte de coisa pra cima e pra baixo, assim, a rainha TikTok, né? E a cuidadora Claclic é que é a babá, é a Claclic e o Pitreb, que é o discípulo do Tanashi, que é o aracnoide discípulo do Tanashi, estão lá cuidando da rainha. O que o Gael acha? Quem que deve ficar com o Zigurate abandonado? Ah, ele não tem muito assim opinião, porque ele acha que as coisas vão se resolvendo, assim, E tinha que ser resolver na paz. É. Tem que resolver na paz? É, tem que ser sempre na paz. Dividir o Zigurate entre os dois? É. Ah, ok. Ficou menos conflitivo, assim, conflituoso. Beleza. Então, mas aí na cena 1, a gente tem. Na cena 1. No gancho, né? Os Gael e Xiang partem para cima dos guardas Formes, enquanto tentam argumentar com a rainha Gankarana da loucura da guerra. E Tanashi e Ariel foram para conversar com a Yana Salha e acabaram presos, né? A gente já chegou lá. Ela nem conversou, não. Ela já chegou, já partiu. Quando pra abrir a boca, ela já pá, mandou a teia e pronto, acabou. Já foi assim, bem brava mesmo. Isso. Então, exatamente. Então, eu vou começar primeiro com o Gael e Xiang. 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 Eu tenho que escrever, porque eu estou escrevendo com A. Acho que é com E, né? É com E. Xiang. É. Então, joia. Então, vocês estão lá, tá no começo do entardecer, vocês estão cercados pelos Guardians Formians, eles apontam lanças para vocês, né? E a rainha Gankarana, ela sai da tá cheio de tendas de guerra, assim, né? E vocês estão de um lado, do lado do Zigurate da Abelha, e a guerra, o combate, né, os dois exércitos estão dos dois lados do Planalto dos Sacrificados. Tá? Uhum. E vocês podem consultar seus conhecimentos, falar difícil, né, dando uma pausa assim. Vocês conhecem a história desse Planalto Sacrificados. Isso é da Grande Guerra, da época da Grande Guerra, que ele foi batizado. Tem 15 anos que ele foi batizado aí. E o que vocês sabem é que o Planalto dos Sacrificados foi um momento onde os Formians e os Aracnoides se uniram para conter uma das tropas das legiões abissais de Nastur, né? Umas tropas de possuídos, de guerreiros demoníacos. E muitos morreram ali para que protegendo tanto a Toca da Teia quanto os Zigurate da Abelha durante a Grande Guerra. Né? Então, ironicamente, agora, aqueles que foram aliados antes
agora estão lutando. Então é isso que vocês sabem desse planalto dos sacrificados, né? Então tá ali, vocês estão lá do lado do zigurate da abelha e tem esses formas, então em todo o resto, todas as tropas estão enfileiradas e esse pessoal está apontando lanças contra vocês. E aí, o que é que vocês fazem? Vocês chegaram lá, pediram para falar com a rainha, como é que foi? Sim. Chegou lá, a gente pediu que ia falar com a rainha, com certeza. Leve-nos a rainha. Beleza. Na mesma hora, eles interromperam vocês, pararam vocês de caminhar, né? E a rainha, alguém foi lá avisar para a rainha aparece. E ela vira para vocês, assim, indignada, né? E diz... O que é que o Bosque do Cogumelo, o que é que a ordem do Cerro está fazendo aqui? Este não é um assunto para humanoides, para mamíferos. Esse não é um assunto para mamíferos. Isso é algo que eu e a rainha Anansália vamos resolver. E aí? Bom, rainha Gankara, nós como representantes da nova rainha TikTok, cuja é detentora dos direitos do lugar onde vocês estão lutando para tomar, porque só está vazio enquanto está sendo limpo, pediu para que viéssemos impedir esse combate, até porque vocês não têm direito sobre lá. O território é dela. Como assim não temos direito? Nós somos Formians. E ela é apenas uma filhote. Inclusive, vocês, eu acho um absurdo isso, dois mamíferos ficarem com uma fórmia. Ela tinha que estar com pessoas, com seres da sua espécie. Eu pedi isso e vocês recusaram. Vocês recusaram me entregar a rainha TikTok para que ela seja criada aqui, junto com seus irmãos fórmias. Cara, tive uma ideia aqui, mas eu não tô aí. Tive uma ideia maneiríssima. Rainha, cara. Olha só. Não tem problema. Se você tiver uma ideia. Se você tiver uma ideia. Ah, não, mas é a sua ideia maneiríssima é com o que ela falou ou não tem nada a ver com essa informação? Não, é com que eles poderiam falar pra ela pra evitar a guerra, os dois. Uma moeda tá. De barganha. Tá, é Érica. Oi. Pode falar. Você pode usar uma marcar um estresse e aí faz uma cena de flashback. Isso, exato. Então, eu queria te perguntar se eu poderia fazer isso com relação pode, a eles. Pode marcar Marca o estresse. Então, lembrando, chegou nos três últimos estresses, já começa a dar debilidade. Tá? Cara, eu amo. Estresse realmente aquele esforço psicofísico, né? Aquela coisa assim. E quanto mais você entra no aventura, mais vai lutando, matando bicho, isso vai dando fadiga, vai dando estresse, medo, ansiedade e tudo. Então é isso. Então a cena seria o seguinte, a gente tá lá no santuário decidindo, né, quem vai pra lá, vai pra cá. Aí eu falo assim, Gael e Sheng, se vocês não conseguirem conversar com a rainha Forne, ela não aceitar, ofereçam a rainha como uma moeda pra que haja paz, pra que eles não entrem em guerra. Eu sei que vocês podem sentir isso como algo sofredor, de deixar a rainha ser criada pela outra rainha, mas ofereça a ela e peça isso como uma dívida de gratidão para que ela não entre em guerra com os Arcanoides. O Sheng não acha essa ideia boa, não, na discussão. Ele fala que ele não sabe o que a rainha pode fazer. Ela pode considerar essa jovem rainha uma ameaça para ela e pode assassiná-la. Enquanto Beleza. A gente não estiver cuidando dela nas nossas vistas, ela pode ser assassinada. Até porque nenhuma das duas rainhas mandou ajuda ao Vigorate do Escaravelho. Já estava tendo problema há muito tempo. Não significa que eles tinham uma relação íntima entre os Vigorates.
entendeu? Ele discorda dessa ideia. Ele acha que uma péssima ideia, inclusive. E você, Gael? Eu acho que o santuário lá, ficar com a gente, é um lugar neutro. É o melhor lugar, assim. É, um lugar neutro. Até porque seria uma grande chance dos mamíferos e os vigorates criarem um laço maior, tendo uma rainha sendo criada junto com a gente. Entendeu? Ela não tá sendo criada totalmente por nós, ela tem uma cuidadora da raça dela, né? Uma forma é como ela. Ela então, apenas está. Mas fácil para vocês acharem melhor. Não, então, qual é a conclusão dessa conversa? O que que vocês, caso a rainha perguntasse da filhote TikTok, da rainha filhote TikTok, qual seria a posição de vocês? A minha, já que vocês conversaram, discutiram, botaram pontos diferentes, é que a rainha vai continuar no santuário. A minha... Então faça não, o que seria vocês decidiram? Ela, tipo... meu voto seria pra ela continuar no santuário. Então já que ela vai continuar, faça o seguinte. Pelo menos dê um passe livre pra que a outra rainha possa visitar, possa, enfim, ter acesso a essa rainha, já que ela, se ela quiser. Não vamos excluir essa rainha dela. Visita da raça dela não tem problema nenhum. Mas agora entregá-la a outra rainha, eu discordo totalmente. Beleza. E aí volta, massa, volta pro não precisou fazer teste, ótimo, volta pro presente. E aí a rainha fala assim, mas vocês estão prendendo a rainha TikTok, ela tem que ficar perto dos seus. Ela só tem uma cuidadora fórmia da outra colônia. Calma, rainha Gankarana. Ela tem não só uma cuidadora fórmia, ela ainda tem 6 súditos. Nós conseguimos salvar 6 súditos. Nós estamos aqui para fazer mal a ela. Inclusive, nós salvamos ela. Sim, mas vocês não deixam a gente encontrar, ou visitar, ou ver, direito. Gael é o detentor do espaço. Eu acho que ele não vê problema nenhum de vocês visitarem ela. Pelo menos eu nunca vi Gael barrando nenhum momento alguém fazendo mal. Não. O santuário é um lugar só para quem tá enfraquecido conseguir se reabilitar e ficar forte de novo. Mas pode... Não tem nenhum... Desde que ninguém cause dano a ninguém lá dentro, não tem problema nenhum. Então, eu posso visitar a rainha TikTok? Quando eu quiser? Sim. Pode. Só combinar. É só avisar quando. Bem, então, tudo bem. Então, nós vamos fazer isso... Mas agora vocês podem retornar, pois eu tenho uma guerra para vencer. Mas é justamente... Calma, rainha. Vamos evitar essa guerra. Mas como evitar a guerra? Eu não posso deixar essas aberrações de 8 patas para tomar conta de um zigurate que foi de Fornians por tanto tempo. Não, mas eles não vão tomar conta, rainha. Nós temos... 2 companheiros capazes lá do outro lado também negociando a paz. Vocês acham que vão conseguir negociar a paz com a rainha Nansalia? Ela não é confiável. Você nunca deve confiar no aracnoide. Eu olho pra cara do Gael. Por que que não? Eles são traiçoeiros. Eles são traiçoeiros. Eles atraem vocês para a teia deles e depois, quando você está preso, eles acabam com você. Sempre a rainha Nansalia está sempre passando a perna em mim. Infelizmente, nós vamos ter que resolver isso na guerra, no combate. Não pode ter um acordo? Bem, eu até aceitaria dividir o zigurate, mas a rainha Nansalia não deseja, não quer de hipótese alguma. É, isso tem que ver lá com o nosso amigo. Bom, se a senhora pretende fazer um acordo, ou se aceita esse tipo de acordo, eu acho que o Gael poderia ficar aqui. Eu posso correr lá e talvez tentar avisar os meus companheiros que é possível fazer um acordo para que não haja derramamento de sangue. Que já tem demais. Eu posso até... pedir para as minhas tropas esperar um pouco
até que você retorne. Eu também preferiria não ter que sacrificar os meus súditos. Até mas porque... a Rainha Nansalia não me deu escolha. Ela praticamente... ela já está... Já enviou uma tropa lá no Zigurate do Escaravelho. E a tropa já está lá. Por isso que nós começamos essa guerra. Mas vamos negociar a paz, Rainha. A tropa enviada pode ser retirada. O que não pode ser desfeito é a morte. Tirando isso, o resto tudo pode ser desfeito. Bem. Ok. Então, quem que... Você vai lá pra... Eu levanto a mão e me proponho aí porque eu tenho... Eu corro mais rápido. Eu sou mais rápido. Entendeu? Eu consigo ir chegar lá mais rapidamente. Com certeza, com qualquer um deles, provavelmente. Entendeu? Eu usaria o movimento que eu tenho, né, de acrobata para poder me movimentar com velocidade graça sobre-humano, para poder ir mais rápido possível. Vai Narutão, tipo Naruto, assim. É tipo Naruto. Exatamente, exatamente. É tipo aqueles filmes de monges chinês, japonês, que o cara vai meio que correndo, né? Como você faz parte da Ordem do Cielo, você vai tipo uma gazela também, né? Pode ser? Lógico, com certeza. Não, vai tipo Kung Fu, vai pulando assim, né? De árvore em árvore ainda, de árvore em árvore. Então, como um cervo, como somos nós. Isso. E enquanto isso, o Gael fica lá com a rainha. Eu fico lá comendo as cepipes. Isso. E a rainha faz várias perguntas da TikTok. Como é que ela é? O que ela tá fazendo? Como é que ela tá crescendo? Porque é muito difícil. E a rainha, ela explica que é muito difícil para os Formians nascer uma rainha. Por isso que é tão importante a rainha TikTok. Ela mesma, por mais de 10 anos, tentou botar um ovo de rainha e não consegue, que ela acha que a Grande Guerra e as Chagas Negras que se espalharam por todas as terras estão tornando, estão envenenando as energias mágicas, e isso atrapalha o nascimento de uma rainha, porque uma rainha, ela é mágica, uma rainha forma, ela tem poderes mágicos, então não é só nascer. Por isso que ela se explica que a TikTok é muito importante, né? E ela pergunta pra você, mas como é que é a TikTok? Como é que é a personalidade dela? Ela é... Deixa eu ver. Ela é mandona. Normalmente as rainhas são muito mandona. Ela é mandona, é vaidosa. Tô gostando. Ela lembra muito a mãe dela... deixa eu ver aqui o nome. A rainha. Aquela que morreu. A rainha. Como é que ela chamava? Calabel. A rainha Calabel. Ela lembra muito a rainha Calabel, era muito vaidosa também. Ela adora. Gostava de pintar o casco. Ela gosta de pintar o casco? Gosta. Que ela pinta o que no casco? Flores? Ela. Hã? Desenhos. São umas flores, umas folhinhas. Tal. Ela como é que ela trata os outros irmãos, os súditos dela? Ela é mandona, né? Então. Ah, sei. Ela trata bem mal, então. Bem mal, é. Ah, e aí ela sorri mais ainda, né? Do jeito que parece que ela tá sorrindo, que o rosto dela é mais desconfiga do que tudo. Então você sente que ela tá sorrindo, ela bate o negócio dela, clac, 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 assim como se fosse... Agora, ela fala muito. Ela fala pra caramba, fala muito mesmo. Ela fala sem parar. Sem parar. E sobre o quê? Sobre qualquer coisa? Sobre qualquer coisa, é fluxo de consciência, assim. E sobre o que ela gosta e ela não gosta, ela é muito, assim, picuinha? Ela é picuinha com algumas coisas, Vai dar muita dor de cabeça se ela for rainha. Porque tem coisas que ela não aceita, que ela é mais rígida. Ah, ok. Ela é um pouco mais pra rígida, assim. Coisa mais pra rígida. Ah, interessante. Então, vamos agora lá.
Tanashi. Isso, Tanashi. Beleza. Ó, rainha, legal, né? Agora tem que fazer contato com a outra rainha pra outra rainha amansar. Vamos tem que levar elazinha pequenininha, sim, pra ela brincar e tal, pra ela de repente ter a oportunidade de ter com uma filha dela que ela não consegue ter. Vai que ela se amansa e fica... Eu opto por fazer essa parada, vai ficar bem legal assim. Aí, lá no... Enquanto isso... Então, voltando lá pro Tanashi e pra Ilael, a elfa negra tá lá com vocês. E na mesma hora que vocês aparecem lá, a rainha Gankarana, ela tá ao redor de vários guerreiros, assim. Os guerreiros olham pra você. A rainha Gankarana, do lado da rainha Gankarana, tá o mago dela, né? Que é o... Toraxis, né? O Toraxis tá do lado, ele tá lá cochichando com a rainha quando vocês chegam lá. Na hora que vocês chegam lá, a rainha já vê vocês, vê o Tanashi, vê a Ilael, e ela... Prendem-nos imediatamente! Ou é ela que solta a teia? Ela que soltou a teia? Foi. Ela já me prendeu, prendeu meu corpo todo. Isso. Ela levantou a mão assim, né? Com exoesqueleto e tal, ela levantou a mão assim, e aí já conjurou uma teia em torno de você, prendeu você e prendeu a Ilael, né? E aí, imediatamente, ela vira e fala assim, a ordem do servo não tem lugar aqui. Levem-nos para as catacumbas. E aí os soldados dela já agarraram vocês dois. Eu posso... Eu poderia fazer de novo um flashback? Eu tive uma outra ideia aqui. Pode fazer, marca o estresse. Cuidado, hein? Marca mais o estresse. Vamos lá. Ah. É pra deixar uma coisa bem maneira. Isso. Deixa eu marcar o estresse aqui. Seria o seguinte, eu conversando com a Sula sobre essas coisas de Rhiannon, a Sula, é Sula Bacarana, não é isso? Não, Sula Bacari. Bacari. Ela comentando comigo, ela fala o seguinte, falou assim, olha, eu não gosto de aracnoides não, eles são muito, muito orgulhosos e tal, inclusive eles têm um desafio de honra, que alguém que chega lá se desafiar os guerreiros que são os mais poderosos e vencer, tem direito a fazer um pedido. Então isso me vem à mente, eu falei assim, olha, eu vou pedir um desafio de honra, eu vou enfrentar eu e a Ilael, os guerreiros mais fortes, se a gente vencer, a gente vai pedir pela paz, na verdade eu vou pedir para que divida, para que fique metade, então é o que você aceita esse... Mas, você, uma cena de flashback com a Sula Bacari, que é a... A veterana da Legião Cogumelo. Ok. Veterana da Legião Cogumelo. Ela lutou na Grande Guerra. E agora isso, ela é a capitã. Capitã da Legião Cogumelo da Vila de Whipden. Então, você foi lá na Vila de Whipden antes de ir pro... Quando que você falou isso? Porque é o seguinte... Vocês receberam a notícia, né, de que ia ter uma guerra... E vocês partiram lá para a planície. Foi antes disso. Foi quando eu estava fazendo as pesquisas sobre o reino, sobre Rhiannon. Isso. Aí o que você falou com ela? Ela conversando, eu me interessei, porque ela era veterana da guerra, ela contou as histórias, inclusive ela contou que não gostava dos aracnoides, inclusive estava pensando em se aliar aos Formed, os ziggurats da abelha, para poder proteger os ziggurats de escarabelho. E ela comentou desse costume, que tem uma tradição dos aracnoides, que é o desafio de honra. E se você chegar lá, você pode pedir um combate com os maiores guerreiros. Se você conseguir vencer, você tem direito a um pedido. Ok, ótimo. Beleza. Então massa. Isso realmente exige mesmo. E aí, volta pro presente. Você vai pedir lá o duelo de honra? Boa. Eu invoco o duelo de honra. Tá. Eu não quero que você batalhe. Aí, a Ilael olha assim pra você, assim... Ela até assusta, né? E os aracnoides, eles param assim, também ficam assim, um pouco assombrados de ver que um mamífero sabe desse costume secreto, né? Que é o duelo das teias, sei lá, né? Tem o nome deles, o duelo do Praclatlaftras. Isso. Né? Eu entendi muito a fim de honra, mas na verdade é esse nome aí entre eles. Isso.
Então, as regras do duelo, se você vencer o duelo, você tem direito a um pedido para a rainha. Isso, né? Exato. Aí a rainha olha assim e fala assim, ela vira e fala assim, mas esse não é o momento para fazer isso. Já que você vai pedir isso, porque é o seguinte, quem perde o duelo vira comida para as pulpas da rainha, né? Então, esse aqui é o risco do duelo. Mas ela chega e fala assim, não, isso não é a hora. Mas aí os soldados começam a cochichar entre si, né, e tal. E aí o Thorax cochicha no ouvido da rainha. Aí ela, meio a contragosto, sim, soltem-no. Ele tem o direito de fazer o duelo. Aí eu me viro em direção à rainha, eu me ajoelho e falo assim, eu confio tanto e eu respeito tanto vocês que eu irei vencer e irei dar o que você merece, com justiça. Mas não através da guerra. Não derramaremos mais sangue. Aí ela fala assim, meu campeão. Aí aparece um aracnoide grandão, assim, e tal, com quatro espadas, né, duas numa mão, duas noutra. E dá um passo à frente, e aí ele fala assim, minha rainha, eu sou, nome assim, deixa eu ver, pega um nome aí, Eric. Ei, gerador, a minha mestra também é lutadora? Ela também é? É bem, bem sinistra. Ela era ex-assassina, né? A Ilael, a história dela, ela era uma ex-assassina. Era uma ex-assassina. É uma assassina, ranger e feiticeira, né? Era uma assassina de Terracase. O que ela já, você sabe da história dela, é que o Jonas, o druida Jonas, convenceu ela a abandonar a vida de assassina em Terracase, que é uma pequena colônia de Drowcase, de elfos negros nas infinitas cavernas, né? Das montanhas das nuvens douradas, também conhecidas como montanhas do povo falcão, né? Chama Nesrib. Nesrib? Nesrib, tá difícil Nesrib falar, né? Não, ficou melhor. Quanto mais difícil, melhor. Nesrib. Aqui tá. Nesrib. Rola um outro nome. Eu vou virar pra rainha. Cactor. Não, esse parece com cacto, peraí. Cactari não, Sasniket. Tá na outra legião. Sasniket. S-A-S-N-I-K-E-T. Isso, eu vou botar um Brixis. Nebrixis. Tem Lacris. Tem. Artax. Artax. Legal, gostei. E o segundo é o Artax. É o Krivir. Nossa, deixa eu falar. O Nebrixis. Ele sai assim. Minha rainha, eu posso defender a vossa honra. Vou fazer. Eu faço o duelo de Contaxes. Que é o duelo de honra dele. Eu faço o duelo com o Taxis. Aí ele dá um passo à frente. Nessa hora, o Thoraxis fala assim, não, minha rainha, deixe que o meu campeão. Aí eu levanto a mão. Podem ser os dois. Eu lutarei com a minha mestra. Que venham os dois. Aí a Nansalia, ela olha assim pro Thoraxis. Alguma coisa passa entre os dois. Entendeu? Eles passam um clique assim com as pinças, né? Que você não compreende, mas alguma coisa passa na linguagem deles. E aí a rainha fala assim, não, caro Tanashi, você vai lutar com Artax. E todos vocês, prestem atenção nessa luta. Todos vocês que não escutaram o que Thoraxis disse para vocês. Começar a fazer vozinha também. Eu sei fazer vozinha. Eu preciso concentrar. Aí o Thoraxis. Sim, minha senhora. Artax. Ele anda pra frente e dá. Ele, o Artax, é até menor
do que o Nebrixis. O Nebrixis olha pro Artax com a cara de raivão, assim, entendeu? Parece que os dois não gostam entre si. E o Artax olha pro Nebrixis, ele vira assim para o Tanashi, faz um crack-crack de um lado do outro do pescoço, né? Ele tem oito patas, né? Isso. Não, ele tem quatro braços. E ele chega, ele pega as espadas dele, levanta as espadas e solta as espadas. Eu por acaso, conheço algum ponto fraco? Poderia conhecer algum ponto fraco dos aracnoides, do estilo de batalha deles, alguma coisa tá, assim? Aí você faz o 2D6 Word, é analisar a pessoa, mas aí a gente vai fazer o discernir realidades. Você pode fazer o discernir realidades. Eu não queria engatilhar outro flashback, para não ficar de novo um outro flashback que eu estudei, eu queria fazer uma coisa mais dinâmica agora, então vai ser com sabedoria, né? Vamos lá, vamos achar. Isso. Tá. Faz o discernir realidades. Você tá analisando ele, né? Tá olhando ele assim, tentando ver e tentando lembrar. Se ele manca de algum lado, se ele tem algum braço que parece que é um pouco mais frágil, alguma coisa assim. Não tem nada. Você vai analisar apenas pra é isso, pra ver se ele tem um ponto fraco, se você se lembra. Ou até, né? Se eu percebo também na armadura dele, de aracnoide, se tem algum local que tem alguma falha, alguma margem que eu poderia utilizar da minha espada, alguma coisa que eu conseguiria... Enfim, eu tô literalmente fazendo aquela análise como combatente, como que eu posso superar meu inimigo. Tirei 10. Então é discernir realidades. Beleza? Pode rolar. Então rolei, tirei 10. 10. Ah, massa. Bem, você olha para esse oponente e você se assusta vendo que é a sensação que ele te passa é que ele tá bem preparado, ele tá muito calmo. Ele está calmo até demais, sabe? Parece que ele tem certeza absoluta que ele vai vencer esse combate. E você também nota que são três coisas que você nota. Então ele parece ter certeza absoluta que vai vencer esse combate. Você vê que o ponto fraco dos aracnoides, que são as juntas dos exoesqueletos, né, eles não usam armadura, mas porque eles têm exoesqueletos, mas as juntas são os pontos fracos deles, né? Onde você pode acertar com a espada e penetra na armadura. Então você nota bem isso, dos pontos fracos deles. Então você analisa isso, você lembra. E a terceira coisa é que você nota que os olhos dele, quando olha para você, você nota em um segundo que deu um relampejo púrpura nos olhos dele. Entendeu? Ele virou para você e teve um relampejo púrpura. Púrpura. Tá? O ponto fraco você falou que é nas juntas, não é isso? Exatamente. Nas juntas. Então essas são três informações que eu te dou do discernir realidade, sem você precisar perguntar, porque, infelizmente, o Dungeon World não tem analisar pessoa, sacar uma pessoa, mas no 2D6 World tem. Então, nós estamos usando 2D6 World. Tá, ele tem quantos olhos? Ele tem dois ou tem mais que a aranha? Não, eles têm oito olhos, né? Tem oito, dois grandes, tá. E o resto pequeno, assim, né? Espalhado pelo mundo. Então ele tá lá. Ele tá lá e ele olha assim pra você. Mamífero, pode começar. Aí faz assim um círculo em torno de vocês dois. Começa a circular entre vocês dois assim, né? E ele tá lá. Ele simplesmente levanta os dois braços assim, as duas mãos abertas. E é só isso que ele faz. Certo. Então eu vou... Estou com minha espada embanhada na bainha. Isso. Eu vou me aproximar dele, eu vou correr. Uhum. E o que eu vou fazer? É como aqueles momentos que você tem em batalha de ter um cara que tá a pé, a pessoa tá com cavalo, que a pessoa passa por baixo e acerta. Então, eu, na verdade, eu quero passar por debaixo dele, que ele é um pouco maior do que eu, e cortar
de repente duas pernas, tiver de um lado, eu quero passar e cortar as pernas dele, batendo literalmente no ponto fraco. Beleza, no, na junta. Na junta, eu já quero passar ele por baixo dele e cortar. Ótimo. Então eu acelero, de alguma forma eu finjo que eu vou para um lado, no último segundo eu vou para o outro, aí me abaixo, saco a espada pra cortar. Isso. Ok. Então vamos ver agora sim as três consequências. Né? Se você for bem sucedido, você consegue acertar esse golpe. Tá? Se vai cortar ou não, não sei. Tá? Mistério. Tá? Mas você consegue acertar o golpe. Você consegue acertar o golpe na perna dele. Ok? No caso de sucesso parcial, você vai acertar o golpe na perna dele, mas ele vai fazer alguma coisa. Ele vai pegar você, jogar para trás, ele vai contra-atacar de alguma forma. E no caso de fracasso, você não vai acertar o joelho dele, e aí ele vai fazer alguma coisa. Prepare-se para o pior, tá? Beleza? Pode rolar. Eu vou gastar estresse para aumentar o efeito. Tá ok. Beleza. Vamos rolar. 9. 9. Então tá. Você bate na perna dele, acerta, e na hora que acerta na perna dele, você vê um brilho na sua espada, entendeu? E é como se a sua espada fosse rechaçada. Na hora que bate nele, pá, sua espada rechaça. Caramba! Isso. E aí, né, em seguida, você bate. Quando você vê a sua espada rechaçando, alguma coisa te acerta no rosto e você é jogado para trás uns 3 metros e cai no chão. E essa alguma coisa foi a outra pata dele. Ele chutou você com uma velocidade impressionante. Você só viu, pá, acertando assim. E voei, caí. E você caiu pra trás, assim, no chão. Tá? Isso causou 1 de dano. 1 ferimento. Tá? Perdão. O dano foi 3. E aí você vê na sua armadura como é que foi. Armadura 2. Então entrou um. Armadura 2. Isso. Eu levei aquela pancada. E aí, assim que eu tomo a pancada, eu balanço a cabeça, me levanto e falo: em defesa da natureza, você não vai permitir que um banho de sangue ocorra. Eu vou engatilhar meu movimento em defesa da honra. Eu faço um teste com carisma. Movimento de samurai, específico de samurai. Beleza, mas aí o que faz? São várias opções. Na verdade eu ganho hold, né? Se eu tirar 10 eu ganho 3 hold. Aí eu posso usar o hold para poder dar dano máximo no oponente. Eu posso usar para poder reduzir o dano. Beleza. Então você faz a declaração. Isso. E aí? E aí vou fazer a rolagem com carisma. Tem mais um. Tá, vou rolar. 12. 12. 12. Beleza. Eu realmente eu falei com bastante fé. Eu não vou permitir que você esteja autorizando esse banho de sangue. E eu fico com 3 gold. Uhum. E aí eu parto na direção dele de novo, guardo a minha espada e parto de novo para bater no mesmo lugar. Eu vou conseguir bater. Eu vou cortar as pernas dele. Eu faço a mesma coisa. Ok. Manda brasa. Falha. Eita. Falhou? Falhou. Falei. Criticamente. Ah, falha crítica. 1 e 1. Falha crítica. Então, porém, eu posso ativar gastar um hold para poder anular o dano. Tá. Aí é o seguinte. Ele, na hora que você vai em cima dele, você vê que ele salta. Ele salta para cima e cai com as duas patas dele nas suas costas, assim, pá, com muita violência, então,
ele é, é ele e só que o seguinte, ele bate, cai com muita violência. Mesmo assim, você não sofre dano físico, mas o ataque dele foi em cima das suas costelas. Então você fica imobilizado. Você não corta, mas ele acerta certinho. Algum tipo de arte marcial que eles têm, que os aracnoides têm. Ele acerta, pá, e você cai no chão e fica... Você tenta mover os braços, mover as pernas, e você fica totalmente imobilizado. Totalmente imobilizado. E aí, nessa hora que você está imobilizado, chega o Xieng. O pessoal dá um burburinho em torno do lugar, assim, tá lá no chão. Você, o Artax vira pra rainha e fala assim: rainha, você quer que eu mate? A rainha vai falar, aí chega o Xieng, lá dando na situação. Dando um mortal e parando do lado. Em grande estilo, parando do lado do Tanashi. Com toda a pompa de um monge Shaolin. Carequinha, tá sol! Então a careca tá brilhando. Aquela careca bem polida, entendeu? Bem monge Shaolin mesmo. Os aracnoides apontam suas lanças pra você, Xieng. Bom. E a rainha? Mais um pra interferir? Aí e Lael, que ela ainda tá presa assim. Me soltem, soltem-me! Tá lá gritando lá. Seus idiotas! Calma, rainha. Acabo de vir de falar com a rainha Gankarana. Trago uma oferta de paz. Nisso eu me abaixo e encosto no Xieng. O Xieng encosta no Tanashi. E vamos tentar fazer um teste de mãos curadoras. Mãos curadoras. Com compaixão verdadeira. Uhum. É um combo entre as duas. E, Tanashi, marca uma experiência. Você falhou. Falha, isso. Você falha. Uma compaixão verdadeira. E marca mais um da sua motivação, porque a sua honra te jogou numa enrascada. Então, marca mais um. Verdade. Obrigado. Vai lá. Esse feat permite eu curar a pessoa ou retirar uma debilidade dela. Beleza. Vai, você retira no... Pra mim, ele, como ele tá caído no chão, eu tô vendo que parece ser uma cena de combate, né? Já por dedução, por também ser um combatente, eu vou curá-lo e tentar tirar qualquer debilidade dele. Né? Tem que fazer um teste ou não? Tem que fazer um teste. Então... E quais são as três consequências do teste? Não tem três consequências. A única coisa que acontece se eu tirar abaixo de 7 a 9, eu recebo o dano pra mim, ou a debilidade pra mim. Tá, você vai cair imobilizado. Vai ficar engraçado demais. Vai ser terrível. Manda ver. Eu somo com a minha sabedoria, né? Aham. Uhum. Com a minha sabedoria, que eu esqueci qual é que aqui na ficha não tem. Sabedoria seria percepção, né? Isso. Cara, dessa ficha seria percepção. Tirei 7, estou entre o 7 e o 9, então eu consigo fazer sem problema nenhum. Mas tem algum custo? Tem um custo entre o 7 e o 9, tem um custo. Qual que é o custo? O custo seria... Eu escolho não receber o dano pra mim, mas eu perco o acesso a esse movimento até me editar novamente. Entendeu? Entre 7 e 9 eu funciona, mas eu não vou poder mais usar o até você meditar. Até eu meditar novamente. Ótimo, né? Beleza. Então, massa, você consegue se mover, Tanashi, né? A rainha fala assim, a rainha diz pra você, Xiang. Não interessa, o seu companheiro pediu um ritual de Cutaxis e ele perdeu para o meu campeão. Não acabou. Ele agora será levado para ser comida para as pupas. A batalha não acabou. Ele não perdeu, minha rainha. Ele continua aqui do meu lado em pé. A batalha pode continuar. Porém, não há necessidade de luta, minha rainha. Vamos chegar ao meio termo? Para que ele dessa luta? Por causa de um
lugar que está vazio, onde foi atacado... O lugar não está vazio. Maldito. Nós estamos ocupando o zigurate. Nós estamos lá. Por que, minha rainha, você está ocupando um lugar que não é seu? E como eu disse para Ilael, eu não quero a Ordem do Cervo interferindo em nossos assuntos. Minha Isso rainha, não é assunto para mamíferos como vocês. Minha rainha, eu não sou da Ordem do Cervo. Ele é, ela é, algumas outras pessoas que eu conheço são da Ordem do Cervo. Eu não sou da Ordem do Cervo. Sim. Eu sou um meio de monte. A rainha Gunkarana, ela desistiu do zigurate do escaravelho? Calma, rainha. Não quer significa que ela desistiu. Ela quer dividir com você. Uma divisão justa. Não foi nesse mesmo campo de batalha que vocês uniram forças para lutar contra o mal, que um dia andou por essa terra? É verdade. É verdade. Por que nesse mesmo campo de batalha vocês não dividem um local... Sim. Que há um certo tempo atrás estava até um tanto quanto amaldiçoado. Você vê que ela para assim, ela olha para Toraxis. Toraxis olha para ela e faz assim com a cabeça. Aí a rainha... Sim, então Gunkarana oferece a paz. Sim. Voltem a ela e diz que eu aceito essa oferenda de paz. Sim. Desde que tenha algum juiz neutro que possa dividir o zigurate da abelha entre nós duas. Sim, eu posso fazer isso. Vocês poderiam fazer isso? A Ordem do Cervo acho que pode fazer isso. Pode, Tanash. Você que é um membro, ou Ilael, que também é um membro. A Ilael olha assim, sim, podemos arbitrar essa divisão. Aí a Rainha Gunkarana, mas antes tem o problema do Kutaxis, de Tanashi. Ele tem duas escolhas. Ou ele segue para ser comida das nossas pulpas, ou ele termina esse duelo. Eu olho pro Tanashi. Bom, Tanashi, nessa parte eu não posso intervir. Você vai continuar o duelo? Vou. Só que eu viro pra ele e falo assim, Shen, se eu tivesse a espada, eu teria mais chance. Espada? Consigo a espada que está com o Gael. Trago o mais rápido possível. A rainha fala, existe uma terceira opção. Uma terceira opção para tirar o seu companheiro da obrigação do Kutaxi. Pare, rainha. Somos ouvidos. Bem, eu gostaria que vocês acompanhassem, voltassem na rainha Gunkarana. E caso... E vocês tragam dela Não. Outra coisa. Caso o Tanashi ofereça uma dívida de favor para nós, para a Toca da Teia, se ele quiser deixar uma dívida de favor, nós fizeram um favor para nós, nós deixamos ele sair sem precisar cumprir as obrigações do Kutaxis. Sim, você quer dever um favor a nós? Sim. Desde que não seja assassinar alguém inocente, eu faço esse favor, com certeza. Eu vim aqui para impedir o derramamento de sangue. Eu não vou ser uma pessoa vaidosa. Eu aceito o favor e fico feliz pelo grande combate que eu tive com o guerreiro. Aí eu viro em direção ao guerreiro que não é que me derrotou, mas estava me confrontando. Aí eu faço aquela coisa de se abaixar assim, em honra, cumprimentando ele. Aguardo pela missão, Rainha. Então, ok. Voltem, digam à Rainha Gunkarana que eu aceito os termos da divisão do zigurate das abelhas. Aí eles liberam vocês três, tá? E vocês estão voltando pelo Planalto dos Sacrificados. Enquanto isso, de volta lá pro Gael e pra Rainha. A rainha tá lá perguntando. A rainha já sabe tudo da TikTok.
Isso, todos a rainha. Isso. Aí a rainha vira assim pra você. Vocês estão conversando na tenda dela, né? Na tenda dela. E já tá bem de noite, já está anoitecendo, né? A rainha tá assim, tá conversando com você. E de repente, Gael, você tá conversando com a rainha, você vê que tem os dois guardas, né? Tem os dois guardas e lá tem algumas dentro da tenda. Então você imagina uma tenda redonda. Tá a rainha enorme, ela é grandona, né? Ela tem uns 6 metros de tamanho, uma tenda, tipo um circo grande, redonda. Tem dois guardas fórmeas, formigas humanoides, um do lado da outra dela. Ela tá conversando com você, perguntando sobre a TikTok e tudo. E tem as chamas bruxuleantes das tochas. E as chamas, elas causam sombras em todas as partes, né? Causam sombras bruxuleantes também. Dentro do dentro do da tenda, né? E aí de repente você nota que as duas sombras dos guardas estão ficando mais pretas assim. E elas estão esticando atrás deles. E a rainha tá falando: "Nossa, mas a TikTok, quando ela estiver com a gente, eu vou poder ensinar ela várias coisas, como ser uma rainha fórmia e tudo." E essas sombras estão crescendo. Estão crescendo. Aí, de repente, você vê que saltam das sombras, saem das sombras. Saem dois guerreiros aracnoides, todos com os robes pretos, encapuçados, assim, você só vê os olhos deles, né? Tipo de ninja, assim, mas com quatro braços. Eles saltam lá de dentro, né? E já saltam em direção à rainha. Tá? Pra matar. O que você vai fazer? Eu vou sacar a espada e pular na frente da rainha. E falar pra com ela. Cuidado. Vou avisar pra ela tomar cuidado e se proteger. Beleza, então você vai defender. É. Então, joia. Então, aí você rola mais Constituição. Quer defender? Rola mais Constituição. Espera aí que foi errado. Eu fiz errado. Oi. 8. Beleza, você ganhou domínio 1. 1 de domínio. Aí você tá defendendo. Enquanto você permanecer na defensiva, a rainha tá sendo atacada, você pode escolher uma das opções abaixo, tá? Você pode redirecionar um ataque realizado contra a rainha, contra a pessoa, para você. Em vez da rainha receber o ataque, você vai receber o ataque. Você pode deixar eles atacarem a rainha e reduzir o dano do ataque deles pela metade. Ou você pode abrir as defesas dos atacantes, dando um aliado mais um. Acho que isso... Você tá sem aliados aí. Ou você pode causar no atacante a quantidade de dano igual ao seu nível. Né? Qual nível que vocês estão? Acho que é 3, né? 3. Exatamente. Isso é sem o seu combate. Você se colocou na frente da rainha, assim, pra defender a rainha. Não, eu vou desviar o ataque pra mim. Desviar o ataque pra você. Então os dois atacam e você desvia o ataque pra você. Então eles te acertam, tá? E o ataque deles é 4. De um e quatro de outro. Quanto que é a sua armadura? Nossa, mas eu não tô acostumada aqui com isso. Cadê? A armadura tá lá embaixo. Tá, achei. Qual que é o número que tá na armadura? Eu não tô achando a armadura. Tem carga, arco, equipamento. Não, é na primeira página. Pois é. Ah,
A grande. Eu vou olhar aqui. Um. Armadura 1. Exatamente. É. Armadura 1. Dano 4. Armadura 1. Exatamente. É. Então, entrou 3 de um ataque e 3 do outro ataque. Então, o primeiro ninja, o primeiro aracnoide ninja, te acerta no ombro, o outro te acerta assim na perna, e aí você parte pra cima deles, tá? Eu perco 6? Perde 6. Então, de 24, 18. Vai cortando os... É só clicar em cima. É, eu fiz aqui. Vai dando um xizinho. Atuais. Tá? Não é? Atuais? Isso. Isso tá. E nos números ali de baixo é só clicar em cima. Entendi. Clicar em cima. Beleza. E aí agora você pode partir pra cima. Vai partir pra cima? Vou partir pra cima. Beleza. Então rola mais força ou mais destreza, o que você tiver melhor. Se você atacar com velocidade, você... Força, vou ter que ir mais com força. Isso. É. Vai na porrada mesmo. É. Ignora. Matar e pilhar. Então vamos lá. 7. Deu 1 aqui. Dado. Isso. 7? 7? É. 7. Então você causa dano em um deles. Você pode, como você luta com duas espadas, você vai causar o dano nos dois. Porque você é ambidestra. Né? Uhum. Você tá com as duas espadas. Então você vai causar o mesmo dano nos dois. Então o primeiro, você acerta ele. Ele cai no chão, assim, você corta a cabeça dele, ele cai no chão morto. O segundo, você empala ele assim, ele cai no chão morto também. Mas esse segundo, ele consegue... Falar alguma coisa. Não, ele consegue espetar. Não, ele não fala nada. Ele só... Ele consegue espetar assim, o seu braço aqui embaixo do aqui nas costelas, assim, sei, te cortando e te dando mais... são 4 de dano, menos 1, dá 3 de dano. Pode marcar mais 3 de dano. Então, 15, né? Isso. E aí, os guardas, eles começam a se mover. De lá de fora, entra mais dois desses ninjas, saindo das sombras deles... E matam os dois guardas, tá? Só você e a rainha sozinha aí dentro. O que você vai fazer? Eles estão ainda... Os ninjas estão lá longe ainda, né? Isso. Estão chegando. Apareceram mais dois que saíram das sombras dos guardas. Não, eu vou falar com a rainha que a gente tem que sair dali, se tem algum lugar pra tipo, esconder, pra esperar o pessoal chegar. Beleza. Então você vai combater esses dois caras, chamar a rainha e sair com ela da tenda, né? É. Isso. Então vamos fazer uma rolagem para isso tudo, tá? É. Vai ser o matar e pilhar. Você vai abrir caminho e tirar a rainha lá de dentro. Aham. Uhum. Então manda brasa. Rola 2d6, mais força. 8. Ótimo. Então, você mata esses dois ninjas. Me fala como você mata esses dois ninjas. E só que um deles acerta a rainha. Você mata os dois e um deles acerta a rainha. Matou os dois e um acertou a rainha? Isso, é. Você matou um, matou o segundo. Mas o segundo, ele lança a espada dele, né? Eles têm 4 cimitarras toda vez que eles lutam. Uma das cimitarras ele lança e acerta a rainha. Rola 2d6 pra mim, vou fazer um teste de sorte. 5? Ai. 5? Ah, nossa. Acerta a rainha no peito, assim. Nossa. Crava lá dentro. E ela, você sai com ela agonizante. E lá fora, você vê uma cena de guerra. Você vê guerreiros aracnoides saindo de sombras e soldados, não é só ninja não, mas soldados saindo de sombras e atacando as tropas formes. Está um caos total. E quando o povo vê a rainha Gunkarana agonizando,
Nossa, o pessoal perde a moral e tá aquele desespero total, assim. Ok? A rainha tá lá agonizando. Ai, ai. E aí, me fala o que que você... Nessa hora, você vê chegando, tá aquele caos, esses guerreiros aracnoides saindo na traição. E aí, você vê chegando o Chieng, a Ilael e o Tanashi. E aí, vou voltar aqui pros três, né? Tanashi, Chieng e Ilael. Estão voltando sem dar uma guerra completa. Né? Dá uma pancadaria tremenda. Vocês veem que tem vários guerreiros aracnoides. Eles saem de sombras. Das sombras do chão, assim, das sombras pelas fogueiras, dos acampamentos. Eles saem e atacam as pessoas. Que estão. Atacam os fortes. Que estão. E aí, o que vocês fazem? Como é que é o nome da rainha? Rainha... Gankarana. Gankarana. Parem com a batalha. Rainha Gankarana encerrou a guerra. Tá um caos completo. Foi uma traição total. Você vai chegando falando isso, ninguém escuta. Pô, tá... Fala assim, parem com isso. Eu vou procurar onde tá a rainha. Eu vou procurar onde tá a rainha e o Gael. Eu vou lá tentar proteger eles. Vocês veem a rainha, que ela é muito grande, né? Tem uns 6 metros de alto tamanho. Vocês veem o Gael saindo com a rainha caminhando assim lentamente. Ela tem várias patas, né? Ela é humanoide até aqui assim, o resto é um corpo de formiga. Ela é humanoide até a cintura, o resto é um corpo de formiga. E ela vai caminhando assim. Você vê que ela tem uma cimitarra de desenho aracnoide no peito. E ela tá assim, você vê que o Gael tá defendendo ela do ataque dos Formers que saem de sombras do chão. Do Former não, dos Aracnoides. Dos Aracnoides. Eu vou correr até ela. Só que é o seguinte, Nitro, eu quero usar... Como eu até agora segui meu voto, né? De compaixão, né? Não matei ninguém, tô tentando evitar a guerra. Com certeza consegui... atingir meu voto. Meu voto permite eu ter mais um no meu fluxo de meditação. Eu vou querer meditar para tentar curar a rainha. Ah, infelizmente aí, posição de risco desesperada, você não vai conseguir meditar nessa cena. Não dá. Vocês imaginam um combate, imagina Game of Thrones, imagina Vikings. Vocês estão no meio do combate, tem corpo no chão, tem gosma de aracnoide. Voando sangue pra todo lado. Voando sangue, voando cabeça, voando pedaço, assim. Os aracnoides estão perdendo, que eles estão em menores números. Foi uma pequena força que sai dessas sombras de maneira mágica. Porém, lá longe, no horizonte, no Planalto dos Escarificados, vocês veem que as tropas aracnoides agora estão no ataque. Estão vindo, assim, estão vindo pro ataque. Elas estão avançando. Enquanto essas tropas apareceram no meio dos Formians, a outra tropa lá no horizonte está vindo para porrada. É caos total. Entendi. Então, eu quero imaginar que vocês estão no caos. Entendi. Né? Então... É o seguinte, atrás do Planalto dos Escarificados tem a floresta que circunda o Zigurate das Abelhas. Então, vocês podem tentar fugir com a rainha, tentar escapar junto com a rainha ou esconder a rainha na floresta, alguma coisa. Aí, depois de uma pausa, você pode dar uma meditação e tudo. Mas eu não queria julgar muito, eu quero que vocês que me falem o que vocês querem fazer. Isso aí é uma coisa que, pela paisagem, vocês sabem que dá para fazer, né? E aí, a tropa deles está ouvindo, assim, vocês estão no meio do combate. De vez em quando, eu vou rolar alguma coisa aqui, né? Vocês vão ter que se proteger, porque vocês estão caminhando... O Gael já tá bem ferido. Aonde a rainha Formentar, de onde eu tô, é quanto tempo se eu usar minha acrobacia, minha velocidade? É o seguinte, ela tá, olha, norte, sul, leste, oeste, né? Então ela tá a noroeste de vocês. Ela tá a noroeste de onde vocês estão. E a mais ou menos uns 100 metros de distância, tem uma multidão, assim, uns 100 metros de distância, o pessoal... intrincado em combate até chegar até ela. Até chegar até ela, você tem que fazer
pelo menos o matar e pilhar, porque vai ter uma hora que um aracnoide vai sair de uma sombra e atacar vocês, entendeu? Entendi. Então me fala o que, que vocês vão fazer e aí a gente vê o que, que acontece. É melhor precisar recuar mesmo. Eu vou... Mas eu quero me aproximar em direção... Na verdade, eu vou fazer algo extremo. Vocês têm a Ilael, ela age ajudando vocês. Então, na verdade, Nito, todos os combates que vocês vão fazer, ela vai estar junto. Então, ela vai dar mais um para vocês. Eu vou usar minha acrobacia e vou correr até a rainha aracnoide lá. Ok. Tá, eu já sei o que vou fazer. Uma parada bem louca, bem doida demais. Vocês podem... sugestão. Bem doido demais. O Tanashi e a Ilael, vocês podem ajudar cobrir, fazer uma espécie de proteção pro Chiang dar as cambalhotas dele e chegar pro lado. Ilael, o que eu quero fazer é o seguinte: eu tenho um vínculo com o verme que anda, uma dívida com. Na verdade, dívida não, eu tenho relacionamento 1. Aquela situação da mecânica. Exatamente. O que eu gostaria de fazer? Eu gostaria de conversar, fazer aquele teste do verme que anda, de entrar em contato com ele e literalmente usar o relacionamento para queimar um relacionamento para pedir uma dívida. Ele assumir o meu corpo, ele usar de toda a capacidade que ele tem para destruir esse exército, para defender a rainha. Então eu vou deixar ele tomar meu corpo para ele poder chacinar os aracnoides. Muito bom. Então, rola, tem um movimento customizado seu, né? Como é que é? Deixa eu ver aqui. Tá na minha ficha, tá na segunda página. Tá, movimento customizado. Tem um até que eu peguei do Chiang, ele me mostrou que não era, eu peguei dele, não era. É abrir a mente para o sangue sombrio. Abrir a mente para o sangue sombrio, exatamente. Então você vai abrir a mente para o sangue sombrio. E dessa forma eu quero falar assim, ó, o verme que anda. Então, isso. Então é o seguinte. Ok, você vai abrir a mente pro verme sombrio e entrar em contato com o verme que anda. Você quer, né, que ele assuma o controle do seu corpo. E aí depois ele vai me pedir alguma coisa. Ótimo. Ótimo. Então a posição é desesperada, né? A situação é terrível. Vou gastar estresse também. Já vou chegar em 3. Isso, exatamente. Mas, por a situação ser desesperada, o efeito vai ser limitado, tá? O efeito não vai ser... caso você passe, você vai conseguir... você vai conseguir fazer o contato com o verme que anda. Porém, não vai ser exatamente o que você imagina, tá? Não vai ser exatamente o que você imagina, porque o efeito é limitado. A situação é muito estressante. E tem coisas acontecendo com o verme que anda que deixam esse efeito limitado. Então, já estou deixando claro, né? No caso do 7-9, o verme que anda, você vai conseguir ver o que o verme que anda está vendo. O verme que anda vai ver o que você está vendo. No caso de sucesso, o verme que anda vai fazer aquilo que você está querendo, mas vai ser limitado, não vai ser exatamente o que você está querendo. E no caso de 6, o verme que anda vai assumir o seu... Vai acontecer uma coisa... Prepare-se para o pior. Seria isso. Ok? Tá, o estresse eu posso aumentar o efeito e posso aumentar também... ter um bônus na rolagem. Mas me fala. Mas, exatamente. O estresse, você pode aumentar o efeito. Pode marcar o estresse para ter o efeito mas padrão. Mas eu ganho vantagem também? Eu posso gastar outro estresse para ter vantagem? Igual no Blades ou não? Não. Você gasta um estresse por pra efeito. Para efeito, tá. Ou você escolhe o efeito, ou você escolhe mais um. Se eu gastar o efeito... Senão você vai queimar e você vai pegar um trauma rapidinho. Ainda assim, vai ser limitado, mesmo gastando o efeito. Não, você pode gastar para aumentar o efeito. Aí vai ser efeito padrão. Aí não mesmo que... Entendeu? Entendi. Então, bora lá. Vamos lá, gente. Vai gastar para ter efeito padrão? Vou. Tá. Vou. Confiar na minha rolagem. Tá joia. Manda brasa. Eu vou ter um efeito, vai ser padrão não, ele vai ser superior. Aí, 6-6, superior. Falei? Beleza, superior. Super efeito. Senhora. Vai ter um bônus extra. Caraca, um super efeito. Mais do que você tá imaginando. Você toma o controle do verme que anda.
Caramba! Nossa! Você entra dele durante um momento. E, pra sua surpresa, você vê o verme que anda tá cercando a vila de Whipday com uma legião de monstros. De assim, tem goblinoides, tem humanoides todos deformados. Seria agora? Caramba. Agora, enquanto tá acontecendo isso, essa guerra, caramba, a vila de Whipley tá cercada. E ele já tá entrando lá. Entendeu? Isso que você vê. E na hora que você vê, né, chega um dos generais dele, que é um orc com um olho assim, meio grande demais. Eles são todos mutantes. Tem garras de lagosta. Eles têm mutações. Todos os membros dessa legião bizarra têm mutações. Chega um assim, segurando assim a Sula, né? A Sula toda quebrada, toda arrebentada, a legionária, capitã da Legião Cogumelo, fala assim: mestre, podemos devorar essa aqui? E ela tá lá assim, Eu tô controlando. E você tá controlando o verme que anda. Nossa! Parem com essa batalha. Recuem, todos, agora. Recuem? E como? As nossas naves estão com fome! Nós temos que devorar essa vila! Nossos planos mudaram. Agora, recuem, todos. Ou você quer me enfrentar, criatura? Aí ele vai em direção à criatura nuclear. Não! Recuem! Aí você vê que a legião, ela volta, ela para de invadir e fica apenas cercando a vila. E aí nessa hora, você volta pro presente. Na hora que o Formia tá indo em cima de você pra cortar a sua cabeça. Matar e pilhar. Eu vou jogar matar e pilhar, calma aí, vamos lá. Você pode reagir ou você pode pular pra trás, simplesmente esquivar, por exemplo. Eu vou... O que você vai fazer? É um Formia que tá me atacando ou aracnoide? É um aracnoide. Aracnoide. Tá, eu vou... Na verdade, eu vou... Não, eu vou atacar ele. Vou atacar ele sim. Tá. É, matar então, e pilhar. É o seguinte, você vai atacar ele, entendeu? Mas só que quem vai atacar vai ser a Ilael, porque você tava muito besta. Mas você vai rolar pra Ilael, sacou? Isso. Você que vai rolar pra Ilael. Então rola aí o matar e pilhar da Ilael. Então a Ilael entra na minha frente pra poder bloquear o golpe e acertar. Isso. E a Ilael, ela tem perícia 3. Tá? Então deu 12. É, regra de follower. Se é 3, deu 12. Porque se fosse 2, daria 11. É, beleza. 12. Então ela, pau, ela mata ela executa o cara que... Ela bloqueia o golpe. Pode te matar. E dá uma pancada muito forte. E aí ela vira pra você assim, Tanashi, para de... O que você tá fazendo, cara? Você deu uma parada aí, seu olho virou pra cima. O que é isso? Verme que anda. Verme que anda tá destruindo a vila de Whipley. Eu consegui controlar ele e recuei. A vila de Whipley está praticamente dizimada. Whipley. Pela deusa! E aí tá lá no meio do combate o seguinte... Vamos lá, Xiang, vamos ver o que você tá fazendo. Xiang vai correr, vai usar o acrobata e vai lá a rainha dos aracnoides. Beleza, a acrobacia tem o que que dá no sucesso? Me fala o que é sucesso acima de 10, eu posso escolher dois fatores. Eu me movo com velocidade graça sobre-humana, posso bloquear, entendeu? Sem problema nenhum. É, posso me mover sem fazer som ou deixar rastro nenhum. Beleza. E eu posso carregar um aliado comigo. Coisa. Isso. Beleza. No 6, prepare-se para o pior. Então, beleza, manda brasa. Rola 2d6. 12. 12? Oh. Então eu descreve o que você fez para chegar no Gael. Então, foi direto já pra chegou e curou. Me movi numa velocidade, na verdade quase ninguém percebeu saindo dali, porque eu além de me mover, ainda fui sem som e sem fazer rastro nenhum, correndo pela copa das árvores literalmente. Ninguém me viu, passei pela copa das árvores literalmente e vou chegar, como eu estou fazendo sem som, sem nada, eu vou chegar por trás da rainha. Inclusive. Beleza, você chega por trás,
tem os aracnoides, esses aracnoides ninjas continuam aparecendo pra matar a rainha. Na hora que você chega por trás, aparece o aracnoide pra matar a rainha, o que, que você faz? Eu vou bater no aracnoide. Não precisa rolar nada, não. Já fala o que você faz. Já chego dando um punho de pedra pra arrancar a cabeça do aracnoide. Calma. Beleza. Oh. E aí, Gael, você viu isso? O que, que você faz? Você viu o Shang chegando e arrancando a cabeça do aracnoide? O que, que você faz? Vou pedir pra ele me curar. Não, vou falar com ele que a gente tem que sair dali e levar a rainha pra algum lugar protegido. E qual que é o melhor lugar para as pessoas que estão muito feridas, quase de morte? O santuário. Então, para levar para o santuário. Mas o santuário está bem longe, né? Porque porque essa floresta dos centauros aqui que está perto, é essa floresta que tinha falado? Não, depende da atenção. O Nito vai determinar a distância, depende. Ah, a gente olha no mapa e a gente fica... É verdade. Na verdade, eu não estaria ali, eu não tentei chegar na rainha... dos formas da abelha, não. Eu fui pra rainha dos aracnoides. Ah, então você foi pro outro lado. Uai, essa rainha... Onde que tá a rainha? Não. Ah, você voltou? Você voltou? É, eu vou lá tirar satisfação com ela. Nossa. Não, então você não chegou lá ainda não, cara. Você falou que era 100 metros? Nossa, tá vindo. Tem um exército pra você ultrapassar. Eu vou lá. A ficção na minha cabeça tava outra. A ficção na minha cabeça, você tava indo pra ajudar o Gael e a rainha que tava quase... Eu também achei que tava chegando lá na rainha. O negócio é o seguinte. Se eu capturar a rainha deles, eles vão ter que parar. Então tudo bem. Então você chegou, tudo bem. Então voltando, você chegou lá na rainha, na hora que você chegou, cara, o Toraxis soltou uma bomba de magia. Humana, na hora que você chega assim, pá, solta uma bomba de magia em cima de você. Tipo assim, ele solta assim um raio de energia púrpura exatamente onde você tá. E aí agora rola o seu matar e pilhar pra ver o que acontece. Você Beleza. Consegue desviar alguma coisa. Eu vou usar o Acobrata novamente. Tirei 13, então eu, além de me mover sobre-humanamente, consigo, sem problema nenhum, bloquear o golpe dele, sem sofrer Beleza. Tanto. Mas olha só pra você imaginar, você tá no meio, que é o seguinte, o exército Sozinho, tá avançando, né? Ela tem os soldados dela em torno dela, ela tem o tórax, está do lado dela e tem ela ali no meio. Você tá ali, tá no meio do negócio inimigo. Sem problema nenhum, eu dou um mortal, sem problema nenhum, desvio da explosão dele e me aproximo cada vez mais. Pra ele ver que não adianta o exército não vai me parar, nem a magia dele vai me parar. Então você desvia dele e aproxima cada vez mais. Então tá. É, nossa, deixa eu ver o que... Eu tô tentando te poupar. Deixa eu ver. Na hora que você se aproxima do Toraxis, né? O Toraxis, ele tá assim, meio assustado com o que tá acontecendo com você. A rainha olha assim pra você e O Artax vira pro Torax, leve a rainha daqui que este é meu. É o mesmo que enfrentou o Tanashi, né? E ele vira e ele se coloca na frente entre a rainha e você. Ok. Então, como eu estou com velocidade sobre-humana, eu vou me aproximar dele rapidamente e vou usar minha técnica da palma do fluxo de água. É um ataque atordoante. Beleza. Certo. Então manda brasa. Deu 8. Beleza. Você acerta ele, bate nele assim. Ele fica atordoado por 2 segundos. Porém, nesse período que ele fica atordoado, a rainha levanta as mãos assim e joga uma teia em torno de você. Tá? A teia, como é 7-9, então a teia ainda não te mobilizou, mas ela tá. Você tá começando a sentir. É uma magia, começando a envolver você pra te mobilizar. Entendeu? Perfeito. Eu vou. E agora?
Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui nos movimentos aqui. Ah, perfeito. Você quer fazer o quê? Você quer render a rainha? Eu quero render a rainha, alguma sim, coisa assim? Eu quero render a rainha pra que ela impeça o combate. Porque ela prometeu entrar. Eu tô indo lá pra render a rainha. Então não tá. Pra matá-la, para rendê-la. Okay. Sim, mas como você quer, como você vai render? Só pra entender a sua intenção. Eu vou usar, a minha ideia é usar a acrobacia. Eu, como eu estava me movimentando em silêncio, eu pensei que chegaria de surpresa. Na verdade, eu pegaria ela por trás. Como ela não é tão grande quanto a dos Vigorates, ela tem um tamanho mediano, na verdade, era dar um mata-leão nela, né? Agarrar ela por trás e prender ela. E mandar ela retirar as tropas então dela. Então tá. Então rola uma acrobacia de novo. Se você conseguir agora o seu sucesso, você cai em cima da rainha e dá o mata-leão nela. Tá? Se você tirar... Seis. Marca experiência. E aí... Peraí, eu posso usar um ponto de estresse? Tô até esquecendo disso. Pode usar um ponto de estresse pra te dar mais um, né? Pode usar agora, depois. Aí vira 7? 7. Vira 7. Então usa o ponto de estresse. Beleza. Você consegue sair da magia dela, cair atrás das costas dela e dar o mata-leão. Mas quando você faz isso, deixa eu ver um custo. Quando você faz isso, um dos guardas dela, que tá atrás dela, bota uma lança em você e te acerta nas costas, causando 4 de dano, e aí você tira o dano. Perfeito. Na mesma hora, os guardas em torno dela param, né? Na hora que você faz a ameaça, eles param. Mas eles conseguem te acertar um furinho ali. Eu falo no ouvido dela: rainha, retire suas tropas agora. Pare o ataque. Você me prometeu que seria uma negociação de paz. Eu sou uma pessoa de paz, mas como você viu, tenho meus méritos de guerreiro. E para te executar agora, não me custaria nada. Todos morrem, inclusive você. Ok. Então, você deu um motivo para ela ver se ela aceita ou não. Você tá usando negociar, né? Você tá intimidando. Como é aqui é 2d6 words, você tá intimidando usando violência. Então você vai usar força. Você pode usar força ao invés de carisma, porque você tá usando violência. Você tá intimidando na base da ameaça. Ameaça. Tá? Força, meu bônus de força é 0, porque eu bato com destreza. Então é carisma. Então você tá usando manipulação. Você usa sempre o melhor. Tem um movimento no 2D6 World que é pensar fora da caixa, que é justamente para esse momento. A questão é que o meu personagem não é um personagem violento, ele apenas está usando de um blefe, porque eu não sei se ele teria tanta coragem de executar ela ali, entendeu? Ele tá blefando, então ele tá, é carisma, ele tá tentando enganar, né? Então rola. Então antes de rolar... Ai. Então agora já foi, então já foi. Então já foi, você já aceita foi. O que for. Aceita o que for. Não tem essa não, a gente rola e o que foi, foi. Beleza. Não faz flashback. Então você pode fazer um flashback. Tudo bem. Na verdade, eu tô esquecendo do ponto de estresse. Eu vou usar o ponto de estresse pra aumentar em 1 o efeito. Certo? Então vai pra 10. Beleza. Pode aumentar antes ou depois. Beleza. Tá pra 10. Na mesma hora, fala assim: parem! Faça o que ele está falando! E aí, os soldados param, né? O pessoal que tá avançando para, assim, porque eles escutam a rainha. Parem! Pronto! Eles já fizeram o que você quis? Não, eles não fizeram o que eu quis. Eu mandei você retirar suas tropas, não só parar. Retire-as agora. Então ela grita: retire as tropas, retire as tropas! A cabeça dela explode. Ai. Com raio do tórax. Não é isso que Lorde Verme que anda quer. Continue o ataque! E você, monge, se verá comigo! Ixi. Aí ele vira e fala:
Artax, mate-o e guarde o seu corpo, porque eu irei devorá-lo. Eu tenho a mais o que fazer. Ele segue assim com as tropas e deixa você e o Artax assim. Olha, meu personagem não odeia muitas pessoas não, mas esse aí ganhou um pontinho lá na lista lá. Mas então marca lá, Toraxes, bota mais um com o Torax. Torax vai ser um que vai apanhar um cadinho no futuro, muito próximo. Não, bota menos um, porque ele é vilão, né? Bota ele menos é vilão, menos um. Menos um lá, é um que tá... Meu personagem é um personagem da paz, porém... Tem limite. Tem limite. E aí, nossa, e aí ficou todo mundo, alguns soldados olharam entre si, acharam esquisito assim, os outros morrendo de medo do Torax, ou não morrendo de medo do Torax, e eles seguiram em frente, enquanto isso, o Artax. Eles ficaram meio abalados, ficaram não? Com a morte da rainha deles assim, uma traição dessa? Eles ficaram abalados, mas o Torax é o Torax. É quem manda. É quem manda. De verdade. É. Inclusive, agora eles não têm rainha, a TikTok virou super... Agora vai ser super especial. Eles vão invadir lá o bosque e arrancar a TikTok de lá. Cara, hoje tá um caos total mesmo. Filho. Isso aí. Frenético. Vou até botar minha musiquinha de Mad Max. Quando rola o caos, eu boto minha musiquinha de Mad Max. Pra ficar mais animado. Eu vou upar, manda pra mim a faixa, que eu upo lá no Roll20 pra gente ficar escutando, né? Vocês estão escutando a musiquinha, então? Essa do Mad Max quando tem combate. Eu vou botar a trilha, depois eu upo lá, então. A trilha, eu gosto da trilha do Mad Max também. Então, massa. Aí, então, os soldados estão passando assim, e o Artax tá lá só, monge. Eu vou acabar com você, eu odeio mamíferos. E verme que anda prometeu, depois que me transformou em um grotesco, que eu iria devorar muitos mamíferos. E aí você vê que o corpo dele começa a tremer assim. Agora você pode ver a minha verdadeira forma. Começa a tremer assim, o olho dele começa a crescer pro lado assim, pro outro. Daqui de trás dele, assim, sai duas pinças, assim, ó, plá, das costas dele, assim, e você vê que o corpo dele fica todo deformado, um braço é maior do que o outro, entendeu? E os músculos são meio assim, todo meio formado, assim, certo? E você vê que na boca dele, nos olhos dele, começa a sangrar negro, sabe o sangue sombrio? Aquele líquido negro começa a escorrer. Quando ele assume a forma grotesca dele. Então tem a ver com sangue sombrio, essas coisas aí. Entendi. Essa mutação tem a ver com sangue sombrio. Exatamente. Isso e que aí já me remete que isso pode acontecer com o Tanat, que está infectado pelo sangue sombrio. Sim. Pode estar infectado pelo sangue sombrio, exatamente. É. E aí, vou ter que cortar aqui você pra gente ver o que vai acontecer. Beleza. Lá com os dois. Beleza. Os dois lá estão sozinhos. Sem o monge pra curar a rainha. E o Gael, né? Mas isso é bom, é legal. É a maior ideia que vai fazer. É drama. Quanto mais drama, melhor. Gente, isso. O monge até tentou parar o combate. Agora vai ter que. Agora o monge vai ter que mudar, vai ter que ir pra força bruta. Você vai ter que ir pra força bruta. Doido demais, isso aí. Se eu conseguir, eu tô indo pra vila de Whipton. Inclusive, marca uma experiência. O seu pacifismo te julgou numa situação de uma complicação, criou um tempo. Marca lá. Parabéns, ganhou XP. Tá vendo? Claro. É isso aí. O peito! É isso mesmo. Aqui premia, quanto mais enrascada vocês entrar, mais vocês ganham. É, isso mesmo. A ideia é arrumar confusão. Se não tiver confusão, não tem graça. Não tem história. Beleza. Voltando lá, vou lá na jornada dos esperados. Tá o Gael lá, já matou mais de... Você matou quantos, Fórmia? Fala aí, de 1 a 10. Ah, de 1 a 10? 8. 8. Já matou 8 Fórmia. Já tá sangrando, tá cansado, né? Tá lá e tudo, e a rainha tá lá agonizando com a cimitarra no coração, assim. Ai. Tão lá na luta, tá, é capaz de ter extinção dos fórmios aí, né?
Ai, tá lá, sim, tá. Ah, não, mas quem morreu foi a rainha aracnoide, então é liberada, a rainha aracnoide. Essa ainda tá quase, essa daí tá quase. É. Os aracnoides é diferente, eu não sei, né, como é que é lá os aracnoides, depois como é que eles nascem outra rainha e tal lá, e tal. Mas aí tem que ver o que vai acontecer. Ah, na verdade, os aracnoides, eles podem trocar de sexo. Então, o Thorax, doido, o Thorax vira rainha. Ó, Mandrake, esse Thorax não enfrentei o Thorax, não, enfrentei o outro. Na hora que ele mata a rainha, o Thorax vira, eu sou a nova rainha agora. Sigam até lá. E aí você vê que o corpo dele já começa a crescer, porque morre uma rainha, tem sempre que ter uma rainha aracnoide, o corpo dele já começa a sumir. Aqui de cima é humanoide e a parte de baixo é de aranha, tipo uma Drider, né? Mas só que eles são mais de formato aracnoide. Então ele assume essa transformação, voltando, fazendo flashback, a gente tá construindo tudo junto aqui, voltando. Ele assume essa transformação e ele fala, eu sou a nova rainha, Rainha Thoraxes! E aí, já que ele é a nova rainha, todo mundo, os aracnoides, eles seguem quem é a rainha. Já que ele é agora a nova rainha, né? E porque tem sempre que ter uma rainha e tem na raça deles tem os servidores e tem os que podem virar rainha, né? Os proto-rainhas, por exemplo. Ó, doido, hein? Ficou bizarro. Registrar tudo aí. É, vou botar aqui. Depois eu fico assistindo assim pra ver se eu lembro. Eu nunca lembro. Beleza. Então é isso. Ele é a nova rainha e ele tá seguindo na frente pra poder garantir que os formes vão ser todos liquidados. Entendeu? Enquanto isso, vocês estão lá, vocês estão com a rainha, tem alguns formes em torno de vocês. Tem alguns formes em torno de vocês tentando proteger a rainha, fazendo um círculo, né? A Ilael tá lá lutando do lado do Gael. E você, Tanashi, e me fala então o que vocês estão fazendo, o que vocês querem fazer, o que vocês vão fazer com a rainha. Qual a distância que seria pra Vila Whippen, da onde eu estou? Da onde vocês estão? Ah, tá distante. Vocês leva mais ou menos um dia de caminhada até lá. Um dia de caminhada. Tá distante. E o santuário? Qual que é a distância pro santuário? O santuário tá bem distante também. Vai ser uns dois dias de jornada pra chegar no santuário. Ah. Mas vocês falam isso pra rainha? Vocês falam isso pra rainha? Não, porque na verdade, o que eu tava imaginando? Lembra que eu te falei que eu queria gastar um relacionamento com o Berkianda pra poder pedir alguma coisa pra ele? Eu tava pensando em ir lá fisicamente na Whippen. Não vai dar. Não tem como. Não, Whippen, pelo que você recebe do Berkianda, você não vai conseguir fazer isso. Usar o relacionamento com o Berkianda, ele não vai fazer. Ele é o antagonista mesmo. Ele é mal pra caramba. Toda vez que você entra em contato com ele, ele quer a destruição. Você ainda não sabe os planos dele direito. Você quer a destruição. Inclusive, o seu relacionamento com ele é de antagonismo total, assim. Ele jamais vai fazer alguma coisa. Ele só faz se você aceitar o Sangue Sombrio. Isso é o que você sentiu. Se você aceitar o poder do Sangue Sombrio, ele fala, eu te dou todo o poder. Ele já falou isso antes, lá no Formigueiro Infectado. Você quer o poder do Sangue Sombrio? Então, ele faz o que você quiser, desde que você deixa o que ele faz é o seguinte, não, aceita o poder do Sangue Sombrio que ninguém consegue te derrotar, seria o que ele fala, entendeu? Mas você não consegue, ele é antagonista, você não consegue um favor então, dele. O que eu falo é o seguinte, que você perdemos a Vila Whippen. Eu consegui segurar o Berkianda por um tempo, mas perdemos a Vila Whippen. Pelo que você sentiu, eles estavam cercando, né? Então a sua ação fez com que a vila de Whippen, isso pela ligação com o Verme que anda, né? Você viu assim, fez com que a vila comigo conseguisse fechar as muralhas da vila de Whippen e manter a legião para fora. Entendeu? Esse recuo que você fez deu tempo para as forças da Legião Cogumelo. Que estão lá, mesmo com a capitã delas capturada pela Legião Grotesca, fez com que eles fechassem as muralhas.
e conseguissem resistir a isso. Mas eles estão sob cerco. Então, ela acabou até sendo liberta, né? Ela não foi devorada. Sua ordem foi para não devorar ela. Provavelmente ela está sendo mantida prisioneira. Tá. Entendeu? Ok. Então, a sua ordem é a seguinte. O cara ia devorar na hora, né? Você fez, não devorou. E o verme que anda, no restinho da conexão que vocês viram, ele concordou com você que é manter prisioneira para poder usar de refém para forçar a cidade a abrir as portas. Eu vou matar o restante dos Arknoids para defender. Eu vou partir em direção ali. Beleza, mas eu quero saber o que, que você e o Gael e então eu vou perguntar para a rainha se ela tem alguma sugestão para onde que a gente pode ir para ela se recuperar. Não tem nenhum, achei que tivesse um esconderijo, alguma coisa assim. Um túnel, um subterrâneo, um negócio assim. Porque normalmente tem umas passagens secretas. Tem no zigurate da abelha. Vocês estão próximos do zigurate da abelha. É, tá próximo, na verdade. Hein? Tá próximo do zigurate da abelha. Então ela faz pra gente. Da abelha? Doido. No zigurate da abelha, se ele fala isso pra rainha, fala assim: ah! Leve-me para o zigurate! Para o nosso zigurate! Levem para o nosso segurate, que lá existe uma forma da gente conseguir escapar. Qual o melhor caminho para sair daqui? Ela indica, siga para o sudoeste. Siga para o sudoeste. Vamos seguir para o sudoeste. Beleza? Então, vamos beleza. Então, o que está vindo atrás da gente, eu estou confrontando ali. Com fúria, com ira, com aquele olhar de sombrio. Beleza. Vamos fazer só um rolamento, um teste, né, de empreender uma jornada perigosa adaptado. Então, vocês estão voltando enquanto tem vários aracnoides, vão seguindo vocês. Vocês vão voltando, rola para mim 2d6, um teste de sorte para saber quantos fórmias vieram com vocês. Se vocês tirarem mais que 10, foram 10 fórmias. Se vocês tirarem entre 7 e 9, vai ser o número de fórmias. Rola 2d6. Se tirar 6, aí foi pouco. Foi simplesmente 2. Rola Gael, porque Gael conhece o melhor caminho da floresta. A isso. Sorte é o quê? 2d6. Cru. 2d6 cru. Ah, tá. Vamos lá. Gael conhece o melhor caminho. Deu 7. 7 fórmias. Então estão 7 fórmias voltando junto com vocês, junto com a rainha. A rainha tá sofrendo bastante. A cada passo ela vai perdendo sangue. A cada passo vai perdendo sangue e tal. deixa eu fazer aqui um relógio de progressão da rainha. Faz um relógio aí. Ah, eu tô na selvageria. Eu tô na selvageria total, cada vez tô andando mais em frenesi. É um relógio de progressão de 4. O 4 ela morre. Tá? Ai. 4 ela morre. Tá? Então, cada vez que a gente tiver uma falha, ele gera uma complicação de marcar o relógio. Ele pode marcar 1, 2, 3. Exatamente. Então, aí, empreender jornada perigosa. Vamos lá, o Gael tá liderando na frente. Uhum. Tá? Rola mais sabedoria, vamos ver o que aconteceu. Vocês estão passando por um terreno hostil. Sabedoria é o quê? Percepção. Percepção. Ah. Qual o caminho? Qual o melhor caminho que você tirar? Escolhe? Olha, se tirar 7 e 9, o relógio dela vai tirar 2, vai perder 2. Ai. Se tirar 6, perde 3. E aí só sobra 1. Se tirar 10, perde 1 só. E aí, aí a gente vê o que aconteceu. Rola aí. 2d6 na sabedoria, Gael. Oi. Eu tô perguntando pra Gael. Oi. O seguinte. Vai que ela diz um caminho melhor que de repente gera uma condição vantajosa pro teste. Ah. Vai que ela conhece um atalho, alguma coisa da floresta aqui, que é arriscado, mas que vai dar uma vantagem pra gente se a gente conseguir. Isso. Qual seria esse atalho? Você conhece, Gael, alguma coisa? Algum atalho? Atalho? Ah, isso. O Gael conhece tudo. Isso. Então, se vocês forem através da mata do... Qual que é o nome da mata? Mata dos espinhos, pode ser dos espinhos. Mata dos espinhos.
da Mata dos Espinhos. E que mais, evitando o perigo, qual que é o perigo da Mata dos Espinhos? É, areia movediça. Evitando a areia movediça, você vai mais rápido. É uma mata com areia movediça. Não, calma. É, tem lá, aí, mata. Tem caso, sim, tem mais, areia mais movediça no meio, umas clareiras. É o pântano dos espinhos. Inclusive, a gente pode estar até guiando eles. A gente vai desviar dos obstáculos, mas eles podem cair, ficarem presos e tal, serem afetados. Exatamente. Então vocês entram pela mata dos espinhos, passam pelo pântano dos espinhos, que é muito lamacento, vai levando, empurrando, carregando a rainha Fórmia, né, agonizante, com os Fórmias atrás, né, aí você tirou 8. É, o Gael não tinha um negócio de emplastro, não, né? Ele não tem sal de cura, não, né? Ele já curou alguém com emplastro? Eu tô confundindo, acho que eu tô confundindo. Ele tem emplastro. Ele tem emplastro. Deve ter perícia cura, não é? Ele não é igual a minha que cura com energia. O meu é tipo alternativo. Só uma pergunta: o Gael, como druida, não tem bônus de percepção, não. Que seria a sabedoria? Não, é zero. Meu é zero. Tá. É, deixa eu ver aqui: caçar Setrov, mandava os anciães. Você tem espada Santo Néctar. A espada Santo Néctar cura 4 PVs uma vez por dia. Não, mas já curou muito tempo atrás, né? Então, mas não, muito tempo atrás, pode usar hoje. Pode usar hoje. É, sim. Você tem que falar pra rainha segurar a espada. Uhum. Isso. Ah, eu achei que tinha isso. E levantar a espada pro alto. O gatilho é levantar a espada pro alto. É. Isso mesmo. Beleza. Uhum. Então você fala isso pra rainha? É, eu falo pra ela. Segurar? O que rainha, que você fala? Rainha. Rainha, calma, você vai melhorar. Essa espada aqui tem um poder curativo, curador. É só levantar ela pra cima. Faça isso, tenha fé que vai dar certo. Aí ela vê assim, melhor. Aí parte dos ferimentos dela, surge aquela luz, a luz esmeralda, parte dos ferimentos dela se cura. E aí, quando você estava passando no pântano espinhoso, né? Parte do pântano espinhoso... cortou ela, mas você fez a cura, então ela só perdeu um do relógio de progressão dela. Ela ia perder 2, porque você tirou 8. E aí o custo foi o ferimento nela, mas aí ela curou mais um pouquinho e tal. Os Fórmias que chegaram atrás de vocês no pântano espinhento, eles começaram a ser agarrados no pântano espinhento. Maneiríssimo isso aí. Fica sendo agarrados no pântano espinhento. Tem uns tentáculos que saem de baixo, assim, da... Tentáculo de um monstro que tem lá. Como é que chama esse monstro? Rolador. Vai no rolador e tem um monstro aí. Deixa eu ver. Chama... O terror do... Eu dou um nome assim ou... Ai, peraí. Ou vai um nome. Dá um nome. Bota um adjetivo e um substantivo. Vou ver se eu consigo aqui. É o bicho. É o polvo. O abraço da morte. O polvo. Polvo da lama. Abraço da lama. Abraço da lama. Abraçador. Abraçador da lama. Aí, o abraçador mortal. É. Morte, a morte invisível, a morte que vem do chão. Hoje eu tô meio. Sem imaginação. Então, abraçador da lama. O abraçador da lama. Isso. Então, o abraçador da lama, vocês passam. O abraçador da lama agarra os aracnoides assim. Brau, brau, brau. E puxa pra baixo. E aí você sai do pântano dos espinhos já de cara. Já lá no zigurate das abelhas. No zigurate da abelha. Você sai lá no zigurate da abelha. E aí a rainha do zigurate da abelha, a rainha fala: Vamos até os lagos sombrios. Tem um lago sombrio de Nastur aqui. Né? Que vamos fazer lá? Isso, foi. Pergunta, o que é isso, né? Tá, mas como assim o Nastur vai ajudar nesse momento de
Não, os lagos sombrios são áreas onde você pode entrar. E nós, os Formers, nos aprendemos a magia dos lagos sombrios. A gente entra ali e você pode sair em algum lugar que você deseja. Nós temos um desses lagos aqui. É uma magia bem terrível. Você poderia me ajudar a chegar na Vila Witten? Sim, poderíamos. Você poderia usar o Lago Sombrio para isso. Mas o Lago Sombrio sempre cobra um preço. Gael. Aí vocês vão até. Vocês chegam até lá. Tem, no final, numa das catacumbas profundas do Zigurate. E quando vocês entram lá, o pessoal fica desesperado com a rainha e tudo e tal. Ela tá assim, agonizante e tal. E várias cuidadoras chegam perto dela, né? E ela tem algumas clérigas dela mesmo. E aí ela agradece a vocês, que vocês levaram até o Zigurate da Abelha. E as cuidadoras Formers já chegam nela e já começam a tirar a cimitarra e a cuidar dos ferimentos dela, tá? Uhum. Cuidar dos ferimentos dela. Então, vocês salvaram a rainha levando ela para o Zigurate, né? E aí ela fala para vocês que tem esse lago sombrio que pode levar vocês a qualquer lugar, mas que o custo é muito grave, sempre cobra um custo. Os restos das tropas dela foram para a entrada do Zigurate da Abelha, aguardando os aracnoides, que provavelmente eles vão tentar invadir o Zigurate da Abelha, né? Então essa é a situação, vocês estão lá no Zigurate da Abelha, a rainha Gankarana está sendo cuidada, né? Vocês conseguem chegar lá, ela está sendo cuidada, e os Formers estão lá na entrada com medo que os aracnoides vão chegar e invadir e matar todo mundo lá. Enquanto isso, agora que eu lembrei, o Xieng e o cara lá, tem que resolver o Xieng e o Artax. Então, beleza, vamos ver. Se o Xieng e o Artax vai virar comida de pupa, né? Ou tá quase. O Artax vai pro pau. Situação extrema. Entendeu? Ou se o Xieng foge também. Você pode fugir também, gente. Tem várias coisas que pode fazer, né? Sim. Várias coisas. A gente não sabe o que vai acontecer. Então o Artax... O Artax tá lá, assim, em cima. O Artax já parte pra cima numa velocidade impressionante pra cima de você. Ele é todo grotescão, ele é um dos grotescos do verme que anda, criado pelo sangue sombrio. Uhum. E ele vai pra cima de você com uma velocidade muito grande. E agora os olhos dele brilham com púrpura, né? Energia púrpura completa. Aquela mesma energia púrpura que a gente viu da outra vez, né? Exatamente. Inclusive que você deve ter percebido quando eu enfrentei agora. Eu não tava. Você chegou quando eu já tava... Quase sendo subjugado. Então, o que que você quer fazer? Então, coitado do Artax. Mas agora eu não lembro se eu peguei ou não peguei. Eu acho que ainda tá comigo ainda o fungo dourado que eu peguei da outra vez. Dois vasos, ainda me restavam dois vasos. Está anotado. Você faz o flashback. Ah, tá. Então, marca um flashback pra você lá no santuário. Vou lembrar um flashback. Que, por um acaso, tive um pressentimento. Como o Tanashi comentou com a gente que de vez em quando ele e o verme que anda, eles se encontravam, ele poderia ficar meio descontrolado. Eu sei que o fungo dourado é quase como um antídoto, é um repelente, por assim dizer, né? Isso, ele reage com violência. Ele reage com violência a esse domínio do sangue, né? Eu lembrei e falei assim, vou levar, né, dois desses jarros, os dois jarros que sobrou, né? Que eu peguei daquela vez, vou levar comigo, porque se acontecer algo similar, eu não quero vir a machucar o Tanash, eu apenas usaria só para o nela, né? Para poder dar um efeito de paralisia, ou talvez repelir esse sangue negro, né, e voltar ele a um estado ali normal, né, dele. E acabei separando, fazendo aquela... minha trouxinha botando ali do meu lado aqueles dois vasos comigo e carreguei comigo para essa empreitada. Ok. Então, aí você tá com o vaso, tá? Só pra gente dar um estresse. O que que você quer fazer?
Eu vou pegar um vaso, vou botar na minha mão e assim que ele se aproximar eu vou usar a acrobacia e vou acertar o vaso na cara dele. Como eu fiz com o nosso digníssimo verme sombrio. Ótimo. Então, quais são as três... esse é o movimento de combate. É um movimento de combate. Né? Então, um movimento que você também tem que correr risco. Eu acho que na acrobacia você não corre risco. Você só desvia das coisas. É. Como você tá causando dano nele, eu acho que aqui encaixa mais o matar e pilhar. Né? Porque você... Sim. Tudo bem, sem problema nenhum. Tocar eu quero... nele. É que na verdade eu vou desviar do ataque. Ele tá vindo investida contra mim, certo? Isso. Eu vou desviar, isso. E nesse momento que eu vou desviar dele, eu vou acertar o vaso. Isso. Então aí, então aí o mais assim dentro seria o matar e pilhar, porque é um combate, né? Se você tirar mais que 10, você consegue desviar e causar dano nele. Se você tirar 7 e 8, você causa dano nele, mas ele causa dano em você. E se tirar 6, você não consegue acertar ele e ele consegue acertar você. Então, beleza? Sim, se fosse uma acrobacia, eu deixaria você usar a acrobacia pra você só esquivar do cara. Entendeu? Aí, só esquivar. Eu quero esquivar e acertar ele. Bonito. E também tem aquela opção do 2D6 que você criou, que se de repente não fosse nenhum movimento que a gente conseguisse categorizar, os jogadores ficariam com o atributo que tá utilizando, gastaria um estresse e faria rolar. Isso, exatamente. Exatamente. E aí explica na ficção o que que tá acontecendo. Né? Manda brasa. Tirei 9. 9. Beleza. Você acerta o negócio nele, o fogo dourado cai em cima dele e na mesma hora ele começa a queimar, assim. Mas mesmo assim ele segura com as duas mãos o seu pescoço e te levanta, ele te agarra no seu pescoço e te levanta e aperta com muita força, assim, uhum. Tá? Então é 6 de dano. E aí você menos minha armadura. Sua armadura. É 2. Isso, então entra 4 com mais 2 que tava antes, 6 de dano no total. Agora que ele me segurou, e eu já usei o fungo dourado nele, eu vou usar meus 2 punhos em sentido a cabeça dele, um de cada lado, usando o punho de pedra, os 2 punhos. E vou tentar esmagar a cabeça dele. Beleza, beleza. Como é que é o punho de pedra, o movimento? O punho de pedra é poderoso. É o poderoso. Inúcio é poderoso. Usei na cabeça dele e tirei um 11 dessa vez. Então, perfeito. Você acerta assim, mas você afunda na cabeça dele, o olho aparece assim, ele começa a babar aquele sangue negro, mas ele não cai, cara. Ele não cai, ele continua apertando em cima de você, assim, e ele causa mais 6 de dano. Mais 4 de dano. Mas ele tá queimando, tá? Mais 10, beleza. O relógio de progressão do fungo, ok, é 4 no ataque, tá? Ah não, 2, já tá em 2. Já tá em 2. Vou usar novamente o meu punho de pedra pra tentar arrancar. Não ficou arrancar. Aquela luta ignorante. Não. Pá! Não tem jeito. Beleza, manda brasa. No caso, eu é ele. Não tem jeito. É. Então vai lá, vai ser tirei Conan. 7. 7. Beleza. Você acerta ele. Lá vai mais um esquema dele. E ele dessa vez, ele segura você. Ele tá vendo que não tá dando, que o seu pescoço é muito grosso, muito duro, muito forte. Aí ele bate você no chão, com as costas no chão, com muita força, assim, ó. Pá! E mais 6 de dano. Se ele quiser também, o Newton, até no sistema 2D6, não tem opção de resistir ao dano? Com a construção? Não, mas aí não funciona com HP. Não funciona com HP. Entendi. Não funciona, porque aquilo é feito pra quando você tem só 6 pontos de vida, assim, né? 6 ferimentos. E aí você deixa de marcar o ferimento, entendeu? Você sente a dor, mas você deixa de marcar. No com ele HP, eu não sei como é que eu faço isso. Aqui a gente faz. A resistência aqui é no, na armadura. Tá. A resistência que dá é na armadura. Né?
Ele me soltou ou ele só me jogou no chão e tá me segurando ainda? Ah, ele bateu. Não, ele tá batendo você no chão, assim, ó. Pá, pá, pá. Tá? Novamente eu vou, mas agora eu quero dar com agora, como ele tá batendo no chão, você não consegue mais acertar, como ele não tá assim, perto. Mas você consegue chutar a cara dele, por exemplo. Entendeu? Sair, né? Pode agachar, porque ele tá assim, no chão, você pode dar um chute na cara dele. Assim. Eu vou dar um chute na cara dele com o meu fluxo da água. No caso, eu quero dar um chute atordoante nele. Beleza. Beleza, ótimo. Então. É matar e pilhar, né? Matar e pilhar, 10 novamente. Tá, minúcia. 10 novamente? Perfeito. Nossa, mãe, tá. Você vê que ele dá uma travada, sim, e essa travada é suficiente pro fungo terminar de queimar ele. Aí com as cinzas dele caem em cima de você. Entendeu? Você olha ao redor, tem dois aracnoides que ficaram meio pra trás. Eles veem que você matou o Artax e eles batem pra cima de você pra matar, entendeu? Matar e pilhar, pra você lutar contra os dois. Se você tirar 10 ou mais, você derruba os dois com dois movimentos, apesar de você estar muito cansado e tal, você derruba. No caso, 7 e 9, você derruba os dois, mas toma um dano. Ou então você pode tentar fugir também. No caso, eu usaria acrobacia pra fugir. Eu faria um rolamento e, tipo, igual o monge, dá aquele pulo assim e a partir disparada. Porque, na verdade, agora, eu meio que no combate, eu me toquei que eu deixei a rainha e o pessoal lá pra trás. E como o cara acabou de matar a rainha, eu não tenho mais uma negociação ali. Eu tenho que voltar pra ajudar meus companheiros. Então, beleza. Eu meio que ignorei o pessoal ali. Beleza. Então, rola o seu acrobacia. Se você tirar sucesso, você escapa numa boa. Tirar 7, 9. Beleza! Doido demais. Ah, o monge tá na bala hoje. É. Saiu correndo, tá sangrando. Vai, ele sabe onde ele vai. Ignorando. Eu vou em direção aonde eu deixei vocês. Eu vou. Não, onde você deixou tá um combate horrendo. É, só que combate no caso, como essa minha habilidade permite, né? Eu ganhar velocidade sobre-humano e tal, eu vou pular pela Copa das Árvores. Eu não vou passar por onde eles estão lutando. Eu ganho agilidade e velocidade sobre-humano. Então eu vou por cima das árvores. Vou meio que circular até chegar ao ponto onde eles estão. Nossa, devia ter usado os animais, né? Agora que eu pensei nisso. Cadê a Mel? Cadê a Mel? Você foi sem, Eric. Não, eu fui sem, mas não, eu tô falando. Eu tô falando assim, que eu fui sem a Mel e tudo mais, mas eu podia ter comunicado com, sei lá, algum pássaro, alguma coisa assim, pra mandar uma mensagem. Pode fazer isso agora. Vou mandar um corvo. Não, você pode fazer isso agora. Vocês estão no Zigurate, você pode virar pro Tanashi. O Zigurate fica perto lá do inclusive, chama Pântano dos Espinhos, né? Pântano. É. Isso. Então, ó, Pântano dos Espinhos. No Pano dos Espinhos tem um monte de bicho lá. E você fala, você pode falar pro Tanashi o que você quer fazer e vai lá no pântano. Pois é, Tanashi, eu vou. Se o Sheng voltar, ele não vai saber que a gente tá aqui. Então eu vou lá no pântano. Eu vou tentar mandar uma mensagem pra ele pra avisar que a gente tá aqui pra ele não. Não perder tempo e não ir parar lá naquela confusão. Certo. Gael, ela explicou que eu posso me teleportar através do Lago Sombrio. O verme você perguntou, antes, tá? Você perguntou, você vê que do lado do Lago Sombrio tem uma sacerdotisa, tá? Sacerdotisa chama Jaktok. O verme que anda está praticamente destruindo. Eu consegui pará-lo por um momento. Dê-me... Me empreste a sua espada. Eu vou entrar no Lago Sombrio, eu vou sair na Vila de Whitney e eu vou, de alguma forma, dar uma moral para que o verme que anda recue, pelo menos um pouco, para que a gente consiga impedir esse cerco. Vai lá. Antes de você fazer isso, Tanashi, o verme sombrio, ele está liderando um exército de 1.000 monstros.
são monstros, tá? Então, você pode fazer isso, mas provavelmente você vai morrer imediatamente. Na hora que você chegar lá, são monstros, e você viu pelos monstros, eles são monstros canibais. Eles são monstros que eles entram nos lugares e comem as coisas. É isso que você viu lá naquele período, no momento que você estava, tá? Então é isso. Você precisa de umas 500 mel aí, você precisa de umas 500 mel. Então a resistência da Legião do Cogumelo vai acabar. Não, não. Ele, tem um cerco. Você pode teleportar para dentro da cidade. Para dentro, não é para dentro. É para dentro. É para dentro. Ah, o objetivo é aparecer, por exemplo, nas muralhas, levantar a espada para poder deixar ele... Tipo assim, pô, o cara entrou na minha cabeça, ele controlou e o cara tá aqui de novo com aquela espada que me destruiu. Eu quero gerar um efeito moral nele. Tá. Aí a sacerdotisa Jactok, ela disse que na vila de Whipden existe um outro desses lagos sombrios, mas lá tem um espelho sombrio. O espelho sombrio são pequenos artefatos mágicos que são ligados aos lagos sombrios por onde você pode sair. Se bem que ela fala para vocês esse espelho sombrio, esse lago sombrio, eles descobriram quando a primeira rainha fórmica ocupou o zigurate do escaravelho há mais de 1000 anos, e que eles deixaram esse espelho sombrio na vila de Whipden, eles levaram para lá durante a Grande Guerra, que era para poder ter uma ligação entre o zigurate da abelha e a vila de Whipden durante a época da Grande Guerra. Então esse espelho sombrio fica dentro do castelo de Whipden, onde vive a burgomestra da cidade, né? Um castelo antigo, uma fortaleza, na verdade, onde fica lá, que normalmente, mas que vocês nunca usam, é pouco usado, mas fica lá, nesse castelo. E que, como está pouco usado, provavelmente ele está abandonado nos porões do castelo, o espelho sombrio. Ela diz isso para você, que normalmente não se usa, né? Que assim, tem muito texto da Grande Guerra que não se usa o espelho sombrio. Então, a rainha, quando você falou para a rainha da Legião Grotesca, né, que você queria ajudar a vila de Whipden, a rainha disse para você: olha, tem um jeito de você chegar lá rapidamente. Te agradeço. Dentro da vila de Whipden, através do Lago Sombrio, ligado ao Espelho Sombrio que tem da burgomestra da cidade, né? Então, é isso, só para ajeitar, assim. Então, caso você entre, você vai aparecer lá dentro, né? E qual o preço a pagar? O Lago Sombrio cobra um preço, né? E o preço é diferente para cada pessoa que entra no Lago Sombrio e faz a travessia, porque a travessia é feita através dos abismos do Senhor, entendeu? Através de uma outra dimensão, a dimensão negra, a dimensão de Urzot. Então, ele sempre cobra um preço, mas o preço é diferente. Pode ser uma maldição, pode ser uma mutação, ou pode ser algo de horrível. Que irá acontecer no futuro. Gael, mande também uma mensagem, não só para Shein, mande para a Legião Corsária de Porto Invicto. Eles têm que nos defender mais uma vez. Eles não vão permitir que a Legião Grotesca destrua esse território. Avise-os. Pode deixar. Então, joias. Então, Gael, você foi lá no pântano, né? Na entrada, sim, o pântano, você vê, quando você chega no pântano, pra chamar, você vai chamar que bicho, que ave? Eu não sei, que voa mais rápido. Cegonha? Cegonha? O pântano tem cegonha. Tem cegonhas. Você chama duas cegonhas? Yes. Beleza. E as aí... As Mas tem nome? Tem. Pega o name generator aí. Pois é, aí
Uma chama Orelha Curta e a outra chama Nevinha. A Orelha Curta... O que você fala pra Orelha Curta? A Orelha Curta pegou o nome... Hã? Você fala pra Orelha Curta o quê? Pra procurar um careca? Não, uma é Nevinha e outra azulona. Azulona, porque ela não tem orelha. A orelha é quem tem é a coruja. Então o que você fala pra azulona? A azulona vai tentar encontrar o Xieng. O Xieng. Vai encontrar. Vai encontrar o Xieng e falar onde a gente passa, tá. Você visualiza o Xieng pra ela e ela pega através da sua ligação mágica com os animais. É. E a Nevinha? A Nevinha vai lá pra Legião Corsária. Ela vai demorar mais pra chegar, né? Vai demorar mais pra chegar. Ela tem que voar pra Porto Invicto. E vai explicar a situação. Na verdade, é Gondar e Porto Invicto. Então, tem Gondar primeiro. A legião de Porto Invicto, eles têm a fama de nunca terem perdido a batalha. E não vai ser dessa vez que eles vão perder. Não vai ser dessa vez. Então vai voar pra Porto Invicto. E qual que é a mensagem? A mensagem é para que a cidade de Whipton está sendo... A vila de Whipton está sendo atacada pela Legião Grotesca. Isso, Legião Grotesca, essas legiões muito medonhas, o pessoal chama de Legião Sombria. Uma Legião Sombria, é o termo genérico. Sombria. Viu, Nevinha? É sombria. Não fala grotesco, o povo não vai entender. Tá, sombria. É demais. Ela tem senso de humor, a Nevinha tem senso de humor. Olha que legal! Ela tem senso de humor. A Azulona é mais séria, assim, ela não entende metáforas. A Azulona... Eu tenho que achar o careca! Ok, beleza. E a sacerdotisa fala pra você, Tanashi, fala assim, olha... Mas se você ir sozinho, é mais perigoso. Quanto mais pessoas fizerem a travessia, melhor para as pessoas. O preço é menor, porque você tem mais almas para poder resistir ao que os horrores do sem fim possam pedir de vocês para levar vocês até o destino. Ela fala para você isso. Me diga uma coisa, há uma possibilidade, eu talvez seja muito, muito difícil que você entenda isso, mas eu vou ser sincero, eu estou conectado ao verme que anda. Há uma possibilidade de que esses que você acabou de dizer, os sem fim, qual seria o nome correto deles? Os sem fim? Os horrores. Há uma possibilidade que eles, ainda que eu sofra no processo, que eles cobrassem o preço também do verme que anda, eu gostaria de arriscar isso sozinho. Ainda que eu sofra. Eu quero que o verme que anda passe pelo sofrimento junto comigo. Ou que sofra sozinho. Mas, tudo bem. Mas teve muitas pessoas que entram no Lago Sombrio e saem completamente diferentes do outro lado. É um preço justo a pagar pela liberdade das pessoas. E que o verme que anda sofra com isso. Mais um golpe. Eu já derrotei ele hoje uma vez e vou derrotar de novo. Ok. Então ela leva você lá pro lago... Né? E aí? Meu objetivo é justamente fazer, se eu sofrer alguma coisa, eu quero me conectar com o verme que anda pra ele tomar uma porrada junto. Tá ok. E ficar lá desnorteado. Tá ok. Você entra lá dentro, ela fala assim: olha, você vai caminhar aqui, só caminhar, e você vai sair lá no espelho sombrio da vila de Whipden, lá dentro da vila de Whipden. Ok? Ela faz o ritual, canta algumas palavras mágicas assim. O Lago Sombrio treme assim, as águas, né? E começa a abrir uma espécie de túnel. E aí tem uma espécie de escada feita de pedras negras, assim. A própria água, ela vai formando as escadas, entendeu? Você vai descer lá pra dentro? Na hora que eu desço, eu procuro, como eu aprendi com o Xieng, deixar minha mente vazia, aquele estado de meditação mais... Aquela determinação, mas ao mesmo tempo uma serenidade de quem tá fazendo o que tem que ser feito. Aquela determinação do meu código de coragem de samurai, do Bushido. E desço. Ok.
Então, na hora que você desce, tudo se fecha em torno de você. Caraca, né? Aquela água negra, né? Aquela água negra em torno de você e tal. E aí você, você vê um túnel se formando e uma luz púrpura fazendo uma espécie de caminho, assim, né? Ao redor, quando você olha assim ao redor, você vê monstros indescritíveis voando numa espécie de, tipo, de um espaço, assim. Você vê, tipo, uns vermes gigantescos, cheios de tentáculos passando. Alguns tentam agarrar você, mas parece que a magia do lugar bloqueia e tudo. E você vê também alguns rios de meio acinzentado, branco acinzentado de almas, passando para um lado e para o outro, e vocês vêem umas almas berrando assim no meio e tal. E aquilo é muito perturbador, né? Essas cenas assim. Esses monstros, eles são monstros, parecem vermes alados, mas cada um tem uma forma diferente de outra. Um tem. São vários terrores bem, bem sinistros. Eles são gigantescos, eles têm 60, 80 metros de tamanho. Assim, caramba, isso tudo! Né? Isso então, você vê assim de um lado e do outro. Tipo, né? Tá até no combate da Grande Guerra, né? Exatamente. E aí você sente isso, né? E aquilo começa a te dar uma confusão na cabeça, uma coisa assim na cabeça, né? E aí você vai resistir ao dano psíquico. Então você vai rolar 2d6 e somar a sua inteligência. Tá. E aí, se você tirar 10, você resistiu. Se você tirar 7, 9, você vai perder 1 de estresse. E vai ganhar e vai ficar meio perturbado. E se você tirar 6, você vai perder 2 de estresse e ficar bem perturbado. Como eu tô na terceira caixa, se eu usar a quarta, eu já vou ter uma debilidade, provavelmente, de inteligência nele. Isso, exatamente. A questão de eu ficar ali com uma confusão mental, um cansaço. Exatamente. Eu tenho menos 1 de inteligência, vou fazer o teste com penalidade, que eu já tenho mesmo. Bora. Vamos lá. 7. Não foi falha, ó. 7, beleza. Então marca 1 de estresse. Aí eu já ganho a debilidade, porque eu tô na quarta caixa. Você tá confuso. E você tem. E você começa a ter várias visões, assim, estranhas, né? E as visões são de grotescos, esses monstros mutantes, que são humanoides, são ex-humanos, ex-orques, ex-goblins, mas com membros extras, com rostos deformados, com pinças, com pedaços de bicho, assim. Então tem uns que o rosto parece de jacaré, deformou de jacaré, outros têm umas patas mais insetoides em vez de braço e tal. E é o sangue sombrio fazendo essas mutações. Você tem visões desses seres devorando numa pequena vila de halflings, que você não sabe onde que foi, eles matando e devorando tudo, e atacando uma pequena fazenda de uma família de humanos e devorando. Você tem você vê isso, e você tem a sensação que são as lembranças do verme que anda. É. Do verme que anda. E aí, você sai de lá de dentro, você sai da travessia, você sai no espelho sombrio e você está num porão, e está tudo cheio de pó, e há um porão de um castelo assim qualquer, totalmente abandonado, e você sai do espelho, você sai completamente confuso. E essa debilidade continua. Você imagina que você está meio tonto, assim, difícil de pensar direito e tudo. Você está meio, assim, perturbado, assim, meio tonto e tal, né? E você coloca, assim, a mão na cabeça e você vê que a sua mão está completamente negra, a sua mão direita. Completamente negra, mas a escuridão para até aqui, assim, tá? Então, como tá negro, eu faço questão de deixar a espada nessa mão. Já que a espada destruiu o verme que anda, eu tô deixando a espada para poder confrontar essa escuridão. Então, eu tô segurando naquela mão. Isso. Então, lembra que você tá confuso e tal. E aí, esse lugar é um porão, ele tá fechado, tá com a porta fechada. Aí, eu vou
fechar a sua cena aqui e voltar lá para os dois, né? Xieng, você tá voltando, você vê aquele combate todo, assim, e tal, e você não vê rastro, nem sinal do Gael, nem do Tanashi e nem da rainha Gankarana. Você não vê rastro nenhum desses. O que você faz? Eu vou correr. Eu cheguei mais ou menos no ponto onde eles estavam anteriormente, né? Isso, exatamente. Eu vou parar em cima da copa de uma das árvores ali, onde ficar melhor pra me parar, já que eu tô correndo por cima das árvores, né? Aham. Uhum. Vou parar e vou tentar observar pra ver se eu vejo onde eles estão. Eu acho meio estranho, porque ela tem 6 metros de altura, seria fácil de eu visualizar, ainda mais que eu tô. Isso. No alto, né? Você vê que os aracnoides e o toráxis chega, né? Ele já é a rainha. Ele já chega soltando raios púrpuros assim, matando e destruindo o resto dos fórmias. E ele acabou com o resto dos fórmias e isso da Copa das Árvores. E você vê que ele já direciona as tropas para descer pro noroeste, né? Lá para as fortificações, já para descer, indo em direção ao Zigurate das Abelhas, indo em direção ao Zigurate das Abelhas, contornando o Pântano dos Espinhos, né? Contornando o Pântano dos Espinhos. Você vê que eles já estão indo para invadir, para entrar no Zigurate das Abelhas e matar todo mundo que estiver lá. E nesse momento, crá, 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 aparece uma cegonha. Uma cegonha. Ela voa assim perto de você e pausa para onde você está. A cegonha olha assim para você assim, ela abre a boca assim, ó. Ah! Pá! Ela pia e sai a voz do Gael, né? E o que que o Gael fala? Xieng, é só ele tá escutando, né? Uhum. Xieng, oi Xieng, tudo bem? Ô, telefone! Ah! Como é que eu faço mandar, que eu visualizei a mensagem, mandar um WhatsApp? O zap, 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 é um zap. É um zap medieval fantasioso. Zap medieval. É. Mandar um fax de volta. Chegue, volta, chegue. A gente não tá mais, a gente tá lá na verdade, mais engraçado é ela fala, a cegonha fala com aquela voz da cegonha. Nha! Chegue, volta! Aqui é o Gael falando! Bate! Volta pro Zigurate da Abelha. Da Abelha, não é onde a gente tá. Tipo, Zigurate da Abelha! Eu tô meio chocado. Eu tô praticamente chocado assim. É a primeira vez que eu mando um pássaro, animal. Você quer fazer o flashback, falar pra ele ir pelo Pântano do Espinho pra chegar mais rápido? É, se você gastar estresse. Na verdade, nem precisa, porque. Eu corro por cima da copa das árvores. Ah, não, mas esse seu esquema, você tá usando toda hora esse movimento aí, vamos botar um limitezinho nele. Agora, como você já usou várias vezes, já usou duas vezes, ou duas vezes foi, né? Foi meio de arquétipo. Depois de usar duas vezes, toda vez para usar, você vai ter que fazer um check de constituição, porque isso cansa, você gasta energia física, né? Só para manter um pouquinho de né? Porque para ficar legal, né, também. Ah, com certeza. Para ter uma complicação, justamente. Para ter uma complicação, exatamente, pela complicação. Então, faz um teste de constituição para ver se você consegue dar. Se você tirar 10 ou mais, você consegue. Se você tirar 7 ou 9, você consegue correr, mas é pela metade da velocidade. Tirar 6, hoje você já está totalmente esgotado. Seu chi, sua energia máxima, seu chi não deu. Falei totalmente. Deu 6, então você vai ter que voltar de old style. Mas marca o XP. Marca o XP. Já até encheu a quantidade de caixinhas. Já tô com a sexta. Ou de repente ele pode até conseguir, mas vai ficar com a debilidade. Que ele gastou toda a energia dele e vai chegar morto lá. Morto descansado. Isso. Você chega lá. Mas exausto. Não, deixa o 6. Não. O povo tá chegando que eu tô muito boazinho. Você pegou a Lena. Acabou, não consegue, vai ter que ralar. Tá cansado. Isso.
Beleza. Você tá assim, ó. Ah, e depois teve, você tá com a costela quebrada. Lutou, correu, não sei o quê. Tá todo detonado, tá todo detonado. Então fica sendo esse limite. Depois de 2 super velocidades, você tem que fazer um teste de constituição pra ver se você consegue. Mas se você tirar 10 no teste de constituição, show de bola. Manda ver, continua fazendo. Beleza, entendeu? Vamos nós. Então vai lá. É, cansei. Eu vou ouvir tudo isso. Porém, a luta ali então acabou. A luta acabou, agora os Formians estão indo pro Zigurate da Abelha para fazer um massacre étnico e acabar com todos os Formians que existem. Beleza. E ao mesmo tempo, acho que o Tanashi te disse que a vila de Whipden tá... Falei. Não, eu falei lá. Você não tava no combate com o Gael, você tinha saído. Já tava lutando lá na... Contra a rainha das aranhas. Gael não mandou esse zap. Não mandou esse zap com a informação. Na verdade, eu tô me sentindo bem ferido e bem cansado, né? É, tá. Tá bem exausto. Eu vou meditar. Pra poder tentar recuperar minhas mãos curadoras. Para diminuir um pouco esse dano. Tá ok. Certo? Legal, com o Zigurate lá, o Gael vai ter que segurar a galera. Fantástico que o Zigurate ele é subterrâneo, então tem entrada. Então, pra entrar, eles vão ter que. Vai perder muitas vezes. Vão ter que fazer aquele esquema viking, assim, né? Tirei 7. Mas eu tenho mais 1. Porque eu segui minha conduta. Então, são 8 no fluxo de meditação. Beleza. Então, jóia. Beleza, então consegui meditar, sem problema nenhum. Mas perde-se um tempo, né? Perde-se um tempo, exatamente. Eu vou fazer aqui o relógio de progressão do massacre do Zigurate. Exatamente, tem que complicar. Isso aí, massacre do Zigurate. E faz o relógio também da destruição da Vila Whipney. Isso. Esse é um pouquinho maior. Esse é 1, 2, 3, 4, 7, 8. Esse é 8. E o massacre do Zigurate, 4. Whipden. Beleza. Então, vamos voltar lá pro Zigurate. Gael, os Formians estão começando a chegar na entrada do Zigurate. Os aracnoides já chegaram lá, né, na entrada, e eles estão tentando forçar a entrada lá do Zigurate. O que você vai fazer? Se tivesse alguma passagem subterrânea para longe, a rainha já tinha falado, né? Não, tem uma passagem. A rainha fala, olha, tem o Lago Sombrio leva para Whipden, mas a gente tem caminhos subterrâneos aqui que pode levar pro... Bem longe. Pra onde? Lá pro santuário? Você quer que leve um caminho subterrâneo pro santuário? É. Mesmo que todas as aranhas cheguem lá, depois os aracnoides vão seguir também. Mas pelo menos vai dar uma vai demorar, né? Vai demorar, então, vamos lá pro santuário. Então, beleza, ela fala que tem, mas que é o caminho, esse caminho subterrâneo, ele leva, não leva exatamente ao santuário, ele leva para o Vale da Lua. Ele sai no Vale da Lua. É próximo ao santuário. Norte do santuário. Fica próximo ao santuário. E que é um caminho muito estreito, e que ela, como rainha Gankarana, ela não consegue passar, apenas pequenos humanoides. Então, ela vira pra você e fala assim, olha, eu vou ter que ficar aqui e vou ter que ficar com meus súditos e as minhas cuidadoras levam os nossos ovos junto com você pro santuário. E uma coisa, um segredo que a gente tinha aqui, a gente tem um ovo, também tem um ovo de rainha. Eu tenho um ovo de rainha aqui e você pode levar eles pro santuário. Então você vai junto com
a mais 20 das minhas cuidadoras. Enquanto isso, o resto nós vamos ficar aqui e eu vou tentar negociar com a rainha Gunkarana, com a rainha Nansalia. Ela pode... eu acredito que se eu me render, a rainha Nansalia vai poupar a nossa colônia. A gente se submete totalmente e fica lá. Porque a rainha Nansalia, ela sabe negociar. Entretanto, eu desconfio muito de Toraxis. Ainda bem que Toraxis não é a rainha, sabe? Porque Toraxis realmente, ele sempre foi extremamente radical. Eu suspeito que ele tenha se aliado com alguma força sombria. Mas, graças à deusa, a rainha não está morta. Então, eu posso negociar com a rainha caso ela entre aqui. Então, mas mesmo assim, vá com as cuidadoras, leve as cuidadoras para o santuário e leve os ovos de Fornix, caso o pior aconteça. Tadinha da Gunkarana, tá tão iludida. Ah, não vou deixar ela sozinha, não. Você quer ficar lá com ela ou quer... quer tentar levar ela junto? Porque o negócio é estreito. Pois é, ela vai ficar entalada. Não sei o que eu faço, se eu fico lá ou se eu vou. Ó, tem o Lago Sombrio, leva pra Whipten. O Lago Sombrio pode ser uma saída pra rainha. Entendeu? Ela ser teleportada e sair pra Whipten. Aí tem os riscos, né? É. E você pode também ter os riscos, né? Atravessa lá o abismo. Você pode também convencer a rainha a levar ela e os ovos através do Lago Sombrio lá pra ir, vai ficar todo mundo lá em Whipten. Não, eu acho que é melhor ela ir pra Whipten e a gente ir lá pro santuário. Ela ir pra Whipten e o resto do pessoal ir pro santuário. É. Você quer convencer ela a não se sacrificar em nome da colônia. É. Ainda tem uma chance de sair dessa, então vou tentar essa última. Ótimo. Então, fala pra ela qual que é o motivo, dá um motivo forte pra ela, e aí a gente rola o negociar. Fala pra ela ir pra lá? Motivo forte, pra ela não se sacrificar. Ela fala assim, não, eu tenho que ficar aqui junto com os meus súditos, eu não posso deixá-los. Não, e mas Gunkarana irá me entender. A gente já viu que ela não, que ela realmente não é flor que se cheire. Porque você já tinha falado que ela não dava pra confiar e realmente não... Eles vieram atacar a gente aqui. Realmente, ela cometeu uma traição. Como você tinha falado. Então, se você for pra lá, pra Whipton, tem uma chance de sobreviver e depois reagrupar todo mundo. E a gente indo lá pro santuário, tem uma chance de proteger o ovinho lá da rainha. Sim. Então rola o 2d6 mais carisma. Se tirar 10, ela vai fazer o que você pediu. O 7-9, ela vai fazer, mas vai exigir uma garantia concreta da sua promessa. Com 6, ela vai ser irredutível, vai ficar lá e vai se sacrificar em relação aos Formers. Você pode gastar estresse se você quiser. Acho que eu vou gastar o estresse, não gastei nada até agora. Então, marca um estresse. Tá lá na ficha. Eu fico olhando pra cá, papel. Gastando estresse, o que acontece? Eu ganho um pontinho. Você ganha mais um. Exatamente. Tá. Então, pode tá ir? Tá ficando estressada. Vai lá. Dois e já. Ai! Nossa Senhora, deu 6. Deu 6! Um ponto. Um ponto foi pra 7. Foi pra 7. Minha carisma é menos 1. Sua carisma é menos 1? É horrível. E nem com 1 ponto? Você tem 1 ponto de bônus. Ficou 6, ela tem menos 1. Então, aí cai pra 5. Vai pra 6. Entendi. A rainha vai ficar lá. Oi, o que foi? Só se usasse estresse. Ela usou também? Usou? Mas, você pode, já que você quer que a rainha fique, você pode pensar numa.
cena de flashback pra te dar alguma coisa, ou pra te dar alguma informação, alguma coisa, pra poder mudar o que tá acontecendo. Convencer ela pra ir? Uma coisa extra, você fala assim, ah, lembrei disso. Pra mudar o quê? Pra mudar algo que você planejou no passado, algo que você planejou antes, que possa convencer a rainha a acompanhar vocês. Acompanhar ou ir pra Whipdam? Ir pra Whipdam. Ah, ir pra Whipdam. O que pode ser? O que tem em Whipdam? O que pode ter em Whipdam que seja interessante pra rainha? Uma pessoa, um amuleto. Pode ser uma pessoa, um amuleto, uma pessoa. Que possa ajudar ela. Pode ser um mago, um sábio. Isso, um sábio, exatamente. Sábio. Então você conhece um sábio lá que pode ajudar ela. E pode ajudar ela a recuperar o Zigurate. Você tem um aliado lá dentro de Whipdam que pode ajudar ela e os formers dela, que se ela topar ir para Whipdam, ajudar ela e os formers dela para depois recuperar. É um druida que mora lá. É um druida que chama... Darvar. E o que que o Darvar pode fazer para ela? O Darvar pode... Não sei. Não sei. O Darvar pode... pode dar refúgio pra rainha na cidade. Né? É, mas isso... Porque isso tem a coisa de política. Como é que a rainha vai poder ficar, a rainha e os pobres vão ficar na cidade... Assim, sem mais nem menos, né? O pessoal da cidade vai achar que eles estão sendo invadidos pelos formers. Então, o Darvar pertence à ordem do Cervo. É, o Cervo, Isso. Ele é seu amigo? É. Então, você vai pedir pra rainha pedir santuário pro Darvar. Pro Darvar receber a rainha e os seus guerreiros como dar santuário pra eles. Então aí, o que você fala pra rainha especificamente? Então, rainha, eu lembrei, eu conheço um druida lá na vila de Whipdam. Ele pode ajudar pra você, indo pra lá, ele pode acolher e proteger, e vocês vão estar vão ser bem recebidos lá e vão poder se recuperar. E ele vai saber o que fazer. Exatamente. E por quê? É porque vocês sabem que os Formians e os Grise e os humanos de Whipdam, eles tinham uma relação, mas essa relação ficou só comercial. Nos últimos tempos tem estresse, por isso que eles não usam mais o espelho para poder, teletransportar de um lado para o outro, né? Eles cortaram isso. Por causa de estresses comerciais e tudo, e racismo também, né? Mas por causa do druida Darvar lá de dentro, se o druida Darvar oferecer santuário para eles, eles podem ficar na vila de Whipdam. Então é isso, né? É. Então, joia. Aí ela escuta e marca um estresse, isso foi um flashback que você fez, né? Marca aí um estresse. Ou seja, o que aconteceu? Há um tempo atrás, há um bem tempo atrás, você conversou com esse druida, com o Darvar, né? Preocupada com os conflitos entre os Formians lá. E você falou assim, olha, Darvar, se um dia eu precisar de um favor, você faz um favor pra mim, né? E tal. Aí ele falou, tudo bem, qualquer favor, pode pedir. Então, esse favor é o druida Darvar, que mora na cidade de Whipdam. Ele faz parte do conselho da cidade, ele é importante lá dentro. E aí ele pode
fornecer, dar santuário para quem ele achar que ele deve dar santuário lá dentro da cidade. Aí as outras pessoas de Whipten não podem tocar, atacar as pessoas, né? Beleza? Yes! Doido demais. Então tá. Aí ela aceita isso, né? E você vai levar os Formians lá pro santuário? Aham. Uhum. Beleza. Vamos separar. Ótimo. Enquanto vocês estão fazendo isso, vou ver o Tanashi. Tanashi, o que você fez? Você saiu na cidade? O que você fez? Minha cabeça balançando aquela coisa, mas assim, tá? O foco de que eu vou repelir, eu vou ajudar a Vila Whitney a enfrentar a Legião Sombria. Eu vou fazer o Verme Candle, não vai vencer. Então eu subo com a cabeça assim, mas eu vou ver o que quando eu saio do castelo, o que eu vejo. Você sai do castelo, você vê uma cidade sitiada, você vê as pessoas desesperadas, o pessoal vai lá nas muralhas, o pessoal jogando flechas e tudo, e tal, flechas com fogo caindo dessa cidade. Então tem casas e vilas pegando fogo, tem grises gritando para todos os lados e tal. E os soldados da Legião Cogumelo estão nas muradas. A vila de Whip tem uma vila murada. Estão na murada, tacando flecha e tudo. Mas a infantaria está toda dentro da cidade. Eles voltaram e você vê que tem muitos soldados, alguns grises, alguns humanos, né? Com o uniforme da Legião lá, com o símbolo do cogumelo que eles têm. As flâmulas e tudo, eles estão lá, tem muita gente com o braço cortado e tudo e tal, e dentro da cidade tem alguns corpos de grotescos, alguns desses mutantes horrendos, né, espalhados e mortos assim pelo chão, né, que eles conseguiram entrar e depois, por algum motivo, eles pararam, eles voltaram, saíram da cidade, eles fecharam as portas de novo, e eles estão lá fora. Então é isso que você vê lá. Eu vejo alguém que de repente seja alguém com mais influência. Alguém de uma patente. Está procurando o tenente. A tenente. Que é uma mulher. É uma grise. A tenente da Legião. Como é que ela chama? Dá o nome para ela. Zora. Zora. Isso. Beleza. A tenente Zora, né? Que é uma grise. Ela é baixinha e careca, como toda grise, né? E ela tem várias cicatrizes na cabeça, assim, a cabeça dela é toda cheia de cicatriz. E ela tem um tapa-olho. Tá? E aí ela tá em cima de uma murada, dando ordens pro pessoal. Manda mais flechas! E você chega na murada, você vê, cara, é um mar de monstro. Você nem vê o verme que anda. Ele deve estar no meio lá daquela monstruosidade. E tem de tudo. Tem orques, ogros, e tem uns ogros grandão, tem orques, e tem goblinoides, e tem alguns humanos também, tem vários humanos também, todos eles deformados e transformados. É a situação que você vê. E aí? Tá. Eu falo pra ela... Ela olha assim... No meio... Como é que é o nome dos corsários? A Legião também, né? A Legião Corsária está vindo para nos ajudar. Avise os nossos combatentes. Desça esse ânimo para que eles consigam lutar com mais garra. Avise que só precisa resistir mais um pouco. Tanashi, como você chegou aqui? A nossa cidade já está sitiada desde a tarde inteira? Como você entrou aqui? Ela olha até meio assim, desconfiada, assim. Como é que você entrou aqui? Agora não é a hora. Você viu que o verme que anda recuou. Eu fiz isso. Eu consegui que ele recuasse. Eu entrei dentro da cabeça dele. Quem que é o verme que anda? Nós simplesmente estávamos aqui hoje e, de repente, surgiu essa horda de monstros aqui na cidade. Nossa Legião Cogumelo saiu para dar combate a eles. E aí, nós tivemos que recuar, infelizmente, a capitã... Ela foi pega, eu vi isso. A capitã Silas foi pega. Eu vi. Avise a nossa legião, o Cogumelo, que
A ajuda está chegando. Mas, você sabe o que é isso? Quem são esses monstros? Eles fazem parte da Legião Grotesca. Eu sei grotesca? Essa informação, não. O que é isso? O que é a Legião Grotesca? Eles... O é uma legião é um general de Nashpur. É uma legião sombria. Nashpur está novamente atacando. Ele quer uma nova grande guerra. Mas de onde que esses monstros vieram? Já tem muito tempo que nós não temos um ataque de uma legião sombria aqui. De onde que eles vieram? Você sabe? Como você sabe todas essas informações? Porque eu confrontei esse Lorde de Nashpur há pouco tempo. Ele estava recuperando o poder de Nashpur. Ele tomou conta dos caras. Foi por isso que você passou tanto tempo na biblioteca daqui de Whipden. Para descobrir uma forma de conseguir impedir que Nashpur consiga destruir de novo. Mas Deus Nashpur está morto. Não está. Não é Nashpur. Não está. Se eles conseguirem executar o plano que eles estão tentando hoje, eles vão ter uma era pior do que a era da desolação. Então essa é uma legião. Uma legião sombria, e o líder dele é quem? Você falou, Verme que anda. Essa espada... Deixa eu falar dessas lendas. O que é esse Verme que anda? Ele é uma... Ele é um marcado? É um marcado, né? Ele é um marcado. Tá, ele é um marcado. Ele é uma criatura totalmente sombria e vilanesca. Que vai... Nós tínhamos ouvido alguns rumores de ataques na Floresta das Águias. De monstros vindos das montanhas do povo Falcão. Talvez sejam esses monstros, essa também. Coisa, essa legião. Lá pode ser o local onde eles estão se agrupando. Nós vimos no meio da legião várias vilas, várias pessoas vindas de vilas aos arredores de Whipden. Parece que ele já tinha entrado lá e transformado essas pessoas nesses monstros, nesses grotescos. Hoje ele sofrerá mais uma derrota. Uma derrota? Como? Nossa tropa aqui, nós temos só 200 pessoas, são mais de 2 Grit, mil monstros. Eu farei o seguinte, essa espada já derrotou uma vez, vai derrotar de novo. Grit, que a Legião Corsária está vindo, desse ânimo para os nossos combatentes, eu irei empunhar essa espada, o Verme que anda irá ver essa espada de longe. E ele vai ter uma perda da moral dele. Ele saberá que o destino dele está por um fim. Grit... Ela tá gritando e levantando a moral do pessoal, assim. E eu vou empunhar a espada, isso, de alguma forma, pra que o Verme, nem que assim, ilumine alguma coisa que ele consiga ver. Meu objetivo é de alguma forma, tentar ativar essa espada pra alguma coisa que ele possa perceber a distância. É literalmente fazer uma aura, uma coisa que ele possa olhar de longe e reconhecer que sou eu que tô ali. Beleza. Você levanta essa espada... Mas como é que você faz ela brilhar? Vamos lá. Mas que espada que é essa? É a de Gael. Aquela espada que eu consegui derrotar ele, que eu dei aquele golpe. Sim. Beleza, então, você levanta essa espada, né? E na hora que você levanta a espada, ela brilha com esse brilho verde, né? Brilho esmeralda. E do meio daquela multidão de monstros sobe uma coisa preta. Uma parece um morcego gigante, assim, uma sombra em forma de morcego enorme. Ela sai lá de dentro assim e voa. Vem voando na sua direção. Entendeu? Na sua direção e vem voando. Assim, direto. Ok? O que você vai fazer? Você está em cima da murada. Olha, eu literalmente... Bom, eu percebo se há alguma energia na espada que eu posso jogar contra ela. Não. Não há. Não há. Essa espada, tá. Ela é só mágica, né? E aí é o seguinte. Ele tá chegando numa velocidade enorme. Ou você salta em cima pra atacar o bicho. Ou você pula pro lado, tenta esconder do ataque. Ele tá voando rasante. E você vê que debaixo da pedra tem duas garras, assim, pronta pra te agarrar, sacou? Pronta pra te agarrar. Parece que é um monstro que vem pra te agarrar e te levar pra longe. Entendeu? O que eu faço? Aí o que você vai fazer? Olha, eu vou fazer uma parada...
Mas de qualquer forma, vou cair lá fora, não vai lá. É... Eu vou mirar na... Mas é muito grande, né? Você falou que ele é muito grande. Ele é grande. Tá. Ele tem uns 20 pés de envergadura. Tá. Então, meu objetivo é o seguinte. Eu vou desviar das garras dele. E eu vou pular e eu quero rasgar. À medida que ele vai passando, eu quero enfiar a espada. Ele vai passando, eu quero ir rasgando a asa dele de fora a fora. Rasgando os 20 metros que tem de asa. Ou 10, enfim. Você vê que parece que ele é meio feito de sombras. Ele é tipo uma fumaça, assim. Né? Então, rola o matar e pilhar. Tô chegando perto de você. Rola o matar e pilhar. Ó, já que eu tô com... Vou gastar estresse. Vou gastar estresse também. Como a situação é extrema, vou gastar estresse pra... pra aumentar o efeito, não. Pra aumentar a minha rolagem. Tá ok. Então, peraí, botei errado. Agora vai. Mais 3, na verdade. 10. Aí, por causa da situação, eu consegui 10. Caramba, beleza. Parece que eu calculei. Você bate nele, você acerta a espada nele, a criatura berra assim, grita assim demais. É pra rasgar beijo, pra ele ficar assim, conseguir voar e cair. Isso. Berra demais, aí ele cai assim em cima cai no meio lá da vila e começa a se debater. Só nesse debater ele mata umas 4 pessoas. Pá, pá, pá! E vai matando gente adoidado, só debatendo lá dentro, entendeu? E ele começa a se arrastar assim, passando por cima, e onde ele passa a sombra dele, o povo fica congelado, morre de congelamento. Ele começa a se arrastar ali e onde você feriu, começa a cair sombra para baixo, assim, como se fosse o sangue dele de sombra. E ele tá meio que agonizando, porque essa espada é bem mágica, né? Meio que agonizando. E você olha assim no horizonte, boom, levanta mais um segundo. Caramba, um segundo? Então, eu vou pular, como ele não tá me vendo, eu vou pular justamente por cima. Vou cravar a espada na cabeça. Você tá saindo do muro, só que esse muro tem 20 metros, você tem que descer. Se você pular, você vai quebrar as pernas. Você pode descer desse muro, porque ele tá no chão, no meio da vila. Ele tá no chão aqui, no meio da vila, você tá no muro aqui. Ele tá lá se debatendo, já matou umas 4 pessoas, só de encostar nas pessoas, elas congelam. E aí você tá aqui, você vai saltar daqui em cima dele, fazer isso? É, mas aí se é muito, muito alto... Não, não vou descer. Muito alto. Vou descer. Você tá descendo correndo assim, tá descendo correndo e indo em cima dele. Beleza. E eu vou aproveitar uma posição que ele não esteja me vendo. Nessa hora que você tá descendo correndo... tá aquele caos lá dentro, os legionários todos indo em direção a esse monstro de sombras, e eles estão espetando ele com as lanças. Só que a lança atravessa ele sem problema, ele está agonizando por causa do seu golpe, mas as lanças não dão. E aí ele dá uma agarrada num dos legionários assim, a garra passa pelo legionário e o legionário cai todo congelado. E nessa mesma hora começa lá do castelo da Burgomestra, né? Da parte de baixo do castelo, abre a porta assim e sai a rainha Fórmica. Caramba! Sai a rainha Fórmica com os Fórmias, assim. Elas já saem assim, meio desesperadas, assim. Então é essa situação. Vou dar uma pausa aqui pra ver o que acontece lá com a galera. Beleza. Gael, você tá levando através dos túneis. Você tá levando na frente, atrás de você tá vindo as cuidadoras e as cuidadoras carregando os ovinhos assim junto com você pelos túneis subterrâneos que levam até o bosque dos cogumelos, tá? E você tá indo, só que esses túneis estão abandonados por muito tempo. Agora eu já tô... Não vou ficar em dúvida agora, que da decisão que eu já tomei. Beleza. Vou continuar pra frente. Vocês estão seguindo assim pra frente, e aí você escuta um barulho assim, ó. Um barulho muito alto. E você tá seguindo na frente. Quando você vê bem na frente, você vê dois olhos assim, vermelhos, assim, enormes. E um rato da... Um rato, não. Uma olhos, você não vê olhos. Lembrei. Você vê uma toupeira
uma toupeira carniceira gigante saindo de um dos buracos na sua frente. E ela, o cheiro dela, assim, ela tá cheirando assim, cheirando carne, petiscos, né? Aí ela, ela começa a chegar perto, assim, e você vê que você conhece muito animal, ela tá doida pra fazer um banquete. E aí, o que que você faz? Eu não consigo comunicar com ela. Pode tentar comunicar com ela. Eu vou pode tentar comunicar com ela. Vai tentar falar com ela, assim, né? É tentar comunicar com ela. Então rola 2d6. Você usa o que para comunicar? É o carisma, né? 2d6 mais carisma. É, carisma. Nossa, mas carisma, carisma tão ruim. Ai, meu Deus. Então no próximo, a evolução sobe o seu carisma. É a primeira coisa que eu vou fazer. Então, vou tentar comunicar. Vamos ver. Tenta lá. Ih, não, fracasso total, deu 4. Marca experiência. Marca experiência. E a topeira vai em cima de você para devorar e depois devorar os ovinhos e acabar com toda a raça dos fórmias. Ela vai querer sentir o cheiro do ovo. Sentir o cheiro. Isso que você percebeu. Você fracassou, mas você percebeu que ela tá doida para comer aqueles ovinhos de fórmia, que é a coisa mais gostosa que ela gosta. E ela tá indo em cima. Você vai lutar, você vai bater, o que você vai fazer com ela? Não, vou bater nela. Vai bater pra matar ou pra vai querer matar. Atordoar? Pra matar? Pra matar, é. Beleza, matar e pilhar, manda brasa. E fala o que você tá fazendo, o que você vai fazer, como é que é o seu golpe? Eu vou pegar as duas, não, as duas na uma, né? Tá só com uma espada agora, exatamente. A outra tá com tanagem. Cadê minha outra espada? Como é que é a outra espada? Como é que ela funciona? Aqui, ó. Eu não sei achar ela aqui, não. Não, aqui, ó. Sua outra espada aqui, ó. No segunda página. Ah, é. É o Vespinho, né? Vespinho original. Essa é a original. Vespinho essa original, é a Roots. Mais 2 de dano, Roots. Penetrante 1. Mais 2 de dano. É... Aí é 2 de dano. Seu dano é 4, mais 2 vai dar 6 de dano. Essa topeira tem 8, então vai precisar de uns dois ataques pra matar ela. Tá. Ou um crítico, vezes... se ela der um crítico também ela pode dar um dano a mais e resolve. Aí é força? Força, mais 2? É força, 2d6 mais força. Vamos ver. Então, eu vou fazer isso, eu vou... Tô na frente, né? Tá todo mundo atrás de mim. Uhum. Aí eu vou ficar... Não sei se dá espaço lá no turno pra fazer assim... Vou ficar chuchando lá a espada no... Não, dá pra... Dá, tem espaço, o túnel é grande, Ele tem, assim, uns 10 metros de largura, né? Não dá pra saltar, mas dá mas pra... Mas eu acho que eu errei. Marca experiência. Eu sei. 6 é experiência? Marca experiência. 6 experiência. Isso, exatamente. Nossa, a topeira bate em cima de você e te espreme, assim, na parede. Espreme na parede. Causando 4 de dano. 4 de dano. Em mim? É. Esmagando as suas costelas na parede, deixando bem presa assim na parede. Ai, meu Deus, será que o Gael vai morrer agora? Caramba. Tirou 4 de mim? Isso. Agora tô com 11. Vamos lá. Ai. Ai. Aí vocês veem que do 4 para baixo, aí já é incapacitante. Aí você ou perdeu um braço, ou quebrou uma perna, entendeu? Do 4 para baixo, aí já entra minúcia incapacitante. E aí? Eu posso continuar batendo? Pode continuar batendo. Porque não dá para fazer mais nada, né? Não dá para voltar. Não, você pode tentar conversar com ela de novo. Pode tentar conversar com ela de novo. Então vou tentar. Meu carisma menos 1. Tentar de novo, tentar mais uma vez. Tenta falar com ela. Deu 6. Marca experiência. Ó, vou subir de nível rapidinho. Aí, quando você tenta falar com ela, ela, com os tentáculos da boca dela, ela agarra você e joga pra trás, porque ela tá afim de comer o ovo. E aí ela vira, joga você pra trás dela, assim, né? E você cai no chão e tal. E ela já vai em cima do primeiro ovo, assim, da fome. E a cuidadora, não, não, não. Ela tá indo em cima. E aí você pode fazer uma ação agora. O que você vai fazer? Então, ela tá de costas, a topeira tá de costas pra mim? Isso.
Isso. Não, mas eu vou de novo com a espada, tá no chão. Né? Tá no chão. Então você vai levantar e tentar acertar ela nas costas, pelas costas. É, ou então pela barriga, assim, por baixo. Eu tô no chão, o Gael tá caído? É, você tá atrás dela, você tá atrás dela, você tá atrás dela. Ela tá aqui, você tá... ela pegou você tá, e jogou então pra trás. Vou acertar de novo. Vamos tentar vai acertar. Vai tentar acertar as costas dela. É, deu 8. 8, consegue? 8. Mais beleza. Ou menos. Você pulou, menos. É, exatamente, consegue mais ou menos. Você pulou, ela sentiu o ataque e virou pra trás. E bateu com a porque o Topeira tem uma tromba, assim. Bateu com a tromba, jogando você na parede do lado. Uhum. Mas você conseguiu. Você conseguiu fincar sua espada nas costas dela. Só que a espada ficou presa nas costas dela. Ela jogou pro lado e ficou com a espada presa lá nas costas dela. Tá? Dá o dano nela. Quanto de dano que foi? Foi. É. 4. Mais 2, que essa aí tem mais 2 de dano. Deu 6 de dano. Ela gritou bastante, tá sangrando muito, tá bem fraca. E aí, mas mesmo assim, ela sacode assim e parte pra cima de você de novo. Pode rolar o matar e pilhar. Só que agora aí você está desarmada. Mas aí eu posso usar estresse nessa hora? Pode usar. Adrenalina. Você pode usar estresse e recuperar 5 PVs. Lembra que estresse recupera PV também. Ah, eu posso fazer isso? Pode. Ou uma coisa ou outra, ou as duas? É ou uma coisa ou outra. Ou você recupera 5 PV ou você ganha mais 1 no seu ataque. É mais 1 no ataque. Então manda brasa. Então olha o matar de pilhar. É 2x6 mais 3, é isso? Isso. Vou tentar... E aí, você tá desarmado. O que você vai fazer? Desarmado. O que você vai fazer? Não sei. Ah, não sei. Que eu... Pular em cima e enfiar o resto da espada pra atravessar o coração dela. É, vou apertar então, vou apertar você a espada. Você vai dar um soco na cara dela, assim. Ou um chute, tipo de karatê. É, eu vou dar uma coisa mais tosca, eu vou dar um chutão, um chute nela. Um chute na cabeça, assim, de baixo pra cima. Tá. É. Então beleza, manda brasa. Vamos lá. 2 e... 11! Uhul! Yes! Você chuta pra cima, a topeira quase dá uma cambalhota. Você chuta a cabeça dela pra cima, ela bate com as costas no teto, aí enfia aperta o resto da espada, espada. E cai lá no chão. E aí as cuidadoras fórmias chegam assim e nossa, muito obrigado, senhor Gael, muito obrigado. Aí uma outra fórmia tira uma faquinha e começa a cortar a topeira. Carne de topeira gigante é uma delícia, é ótimo para os nossos filhotes. Começa a cortar elas, começa a cortar a topeira toda assim. Em poucos minutos, poucos momentos, elas já picam a topeira toda, deixa só o esqueleto e bota as carnes de topeira num saquinho nas costas e vai. Porque formiga é assim, né? Caiu no chão, cara, bobeou, é lanche. E aí vocês chegam no santuário. Finalmente! Chega lá no santuário e tal. E tá lá. E aí, você chega... Oh, eu esqueci da Elael. Elael não. Elael tá com você. Ela tá acompanhando atrás. Ela tá... É. Ela foi a última a entrar nos túneis. Ah, não. A Elael virou pra você e falou assim, não, vou acompanhar a rainha. É, ela foi com a rainha. Tá acompanhando a rainha. Ela tá em Whipden. A Elael acompanhou a rainha. Então, Tanashi, você viu a Elael saindo com a Whip, com a rainha. Enquanto tá o demônio das sombras lá, causando um portal dentro da cidade, né? Exatamente. E Xieng, você meditou, curou, e aí? E agora eu vou usar minhas mãos curativas em mim. Exatamente. Não funcionou. Não funcionou. Não consegui tirar minha debilidade. Vou ter que descer da árvore andando mesmo. Beleza. Você desce da árvore. Na hora que você desce da árvore, sai da árvore o Jonas, o druida. Jonas, o druida chega assim. Xiang. Gael me pediu para te procurar. Ele está no santuário.
Ele acabou de chegar no santuário. Aí, zrum, volta. Né? Vamos fazer a cena, Gael. Na hora que você chega, você provavelmente procura o Jonas, né? Que é o chefão lá da Ordem do Servo. Uhum. Né? O que você fala pra ele? Só pra ver o que vai ter na outra cena. Com o Xian. Eu falo assim, Jonas... Você conta tudo que aconteceu, né? Tudo que aconteceu. O que tá acontecendo na Vila de Whip. O que aconteceu lá com a rainha. A outra não sei o que aconteceu. Que a rainha foi pra tal em Whipden agora. O Jonas conhece o... Como é que chama? O druida que tá lá ajudando em Whipden. Esse druida nasceu agora, né? Ele conhece o Darvar. Aí na fila de Whipden tem um carvalho sagrado também, tá? Uhum. No centro da vila. No centro da vila. Ok? Próximo da praça onde tá o demônio das sombras matando todo mundo, tem um carvalho lá perto. Inclusive, voltando rapidamente, que aqui a gente faz o cross-cut. O demônio tá lá destroçando assim e ele rola pro lado do carvalho. Na hora que ele encosta no carvalho, ele começa a queimar com a mesma luz verde, né? Verde dourada, lá do fundo dourado, com a mesma luz verdeada, começa a queimar. Na hora que encosta no carvalho, começa a rolar pra trás. Mas ele ainda tá agonizante. Quer dizer então que esse carvalho é muito poderoso com a magia da deusa. É muito poderoso com a magia da deusa. O carvalho é muito poderoso. E parece que o druida Jonas ele consegue navegar por carvalhos. Inclusive, porque você desceu e você estava perto de um carvalho, né? Você subiu num carvalho, inclusive, né? E aí, quando você desceu, o Jonas apareceu lá pro Xiang. E aí, o que que você falou pro Jonas? Pra eu saber o que que... Aí eu falei que... O que que tinha acontecido? O Tanashi foi lá pra Whipden, né? Eu sabia disso. E que o Xiang tava lá no... Tava lá tentando convencer a... Como é que ela chama? A aranha? A rainha da Saga. E tal. E que a gente... Eu mandei uma mensagem pra ele voltar pra Ziggurat das Abelhas, mas que eu não sei como é que tá a situação lá dele. E aí, a Zulona volta? Vocês estão assim, isso é, exatamente. Ó, legal. A Zulona volta, né? Antes de você falar, a gente tem que ir editando. Antes de você falar com... Porque eu esqueci da Zulona. Antes de você falar com o Jonas, a Zulona volta e diz pra você, olha, encontrei... Ela fala que encontrou com o Xiang e que ele está bem, que ele está num carvalho, deixou ele lá num carvalho. E aí ela passa a visão mental do carvalho pra você. Né? Aí, então, você sabe onde ele está. Né? Ela sabe onde ele está. E aí você fala pro Jonas. Isso. Aí você passa pro Jonas. O Jonas. Eu sei essa coisa do verbo gigante lá em Whipden. Eu sei essas coisas. Sei, né? Que o verme que anda tá... Um que tá, tá rodeando a vila lá. Cercando. Acho que o Tanashi falou, não lembro. O Tanashi saiu correndo pra todo lado. Chegou... Vamos dizer que ele falou, né? Ele falou, ele contou pra você. Só pro Jonas saber também que isso tá acontecendo lá, né? Que tá até um cerco lá na Vila de Whipton. Ah, não, ele falou sim. Falou. Por isso, tanto que ele foi no Lago Sombrio pra ajudar. Ele foi através do Lago Sombrio. Eu avisei a todo mundo, eu avisei. Do perigo, do desespero. Pronto. Já estão up to date, já tá up to date. Então é isso aí, agora o Jonas tá sabendo de tudo. Isso, aí o Jonas fala assim... vou ver se eu encontro o Xiang e trago ele pra cá. Aqui pro Carvalho Sagrado, né? Porque ele só consegue fazer isso pro Carvalho Sagrado. Ok? Ok. E aí, Xiang, você tá bem assim, quase morrendo lá e tal. O Jonas sai de um Carvalho Sagrado, né? E aí ele segura você quase caindo assim. Xiang, vamos para o santuário, Xiang. Mas temos que salvar Gael e os outros. A rainha Anásia foi morta. Ela está morta? A Nansalia está morta? Foi morta pelo seu mago, companheiro, não sei. Que
tomou o lugar dela. E tô zonzo. Tá zonzo. Beleza, ele aí você apaga, e quando você abre os olhos, né, você já tá lá no santuário, junto com o Gael tá botando aquele paninho na sua testa, assim, na careca, né, e você olha, assim, ao redor, você vê as cuidadoras fórmias de casco preto com os ovinhos lá, você vê elas lá, com os ovinhos do Ziggurat da Abelha em torno de vocês e tal, vocês olham, mas... Você não encontra, você vê todo mundo lá, você não encontra o Tanashi. Né? Tanashi. Isso. O Jonas pergunta do Tanashi onde é que ele tá. E aí você. Eu. Não, eu tinha falado que ele tá lá. Ah, já ia falar que ele tá lá. Eu levanto. Como eu vim parar aqui? Não, aí o Jonas fala assim: não, eu trouxe vocês através do Carvalho Sagrado. Os carvalhos estão interligados. E estão interligados entre si. E nós que somos druidas conhecemos os caminhos dos carvalhos. Mas isso a gente só consegue fazer uma vez a cada solstício de verão. E a gente só consegue fazer uma vez por ano. Vocês conseguem fazer esse tipo de coisa, os carvalhos permitem. Mas parece que existe uma manifestação muito forte de energia abissal e por algum motivo... As florestas da deusa estão nos ajudando nisso. E aí o Carvalho me permitiu fazer isso. E parece que existe uma grande manifestação. E realmente uma legião sombria deve estar em operação aqui. Pois então, o Carvalho Sagrado não teria feito essa dádiva pra gente. Então esse Carvalho Sagrado contém a energia da deusa? Ele absorve? Sim, todas as árvores, todas as florestas. Toda a vida contém parte da energia da deusa. Mas ele canaliza melhor a energia da deusa. Sim, ele canaliza, não tanto quanto como é que é o... Cadê o seu... Ah, eu botei em outro lugar aqui. Do seu relógio... Qual que é o ingrediente que você precisa no seu relógio? Eu preciso de um item qualquer, bem definido. De vidro. Que, não, um item qualquer que canaliza a energia da deusa. O vidro de raio é pra conter o sangue maldito. No caso, né, vai converter o sangue no antídoto. O vidro de raio, de relâmpago, né, ele vai receber ali dentro dele o sangue e vai converter aquilo pro antídoto. Vai virar um antídoto. Quase uma poção, né? Isso. Ah, tá. Sim, os carvalhos sagrados, eles possuem uma grande conexão com a deusa, pois foi a própria deusa das três faces que os plantou na época das guerras da criação. Porém... Carvalhos sagrados. Sim. Porém, então... o item, né? Você já conversou, o Jonas sabe que você está na busca de um... do sangue sombrio, de algo para curar o sangue sombrio, né? E você viu o que o sangue sombrio faz, que cria os grotescos, aí você fala para ele, ele entende, aí ele pensa um pouco assim, e ele diz para você que o sangue sombrio é o sangue de Nastur. Nastur é filho de Urzote, o pai da destruição, com a deusa. A única forma de você usar algo que concentra tanta energia quanto o sangue sombrio é realmente o sangue da deusa. Que é até mais poderoso do que o sangue dos dragões das três igrejas. O sangue dos dragões das três igrejas também é o que dá poder para os clérigos das três igrejas. Eles também são esse sangue cristalizado. Ele também tem poder da deusa. Mas mais do que isso, é o próprio sangue da deusa. Pois, na vila de... Na vila do céu profundo, no alto das montanhas das nuvens douradas ou montanhas do povo falcão, eles possuem na vila do céu profundo, os Halkari, que é o povo falcão, é os Halkari, eles guardam lá na vila, os druidas dos Halkari, os xamãs dos Halkari, eles guardam um recipiente que contém as lágrimas
da deusa. Que é o sangue da deusa, né? Mas eles chamam de lágrimas da deusa. Que é uma poção, uma parte da própria deusa. Que diz que, ela chorou no, quando o Zot... quando o deus Nastur, que também é filho dela, morreu na Grande Guerra, a deusa, ela chorou e espalhou essas lágrimas da deusa por toda Rhiannon. Porque ela mesmo sendo filho bastardo dela, sendo filho que se voltou contra os outros filhos, sendo filho que matou os outros filhos que ela tinha, ela ainda sentia algo por Nastur. Quando Nastur morreu no final da Grande Guerra, ela chorou. E essas lágrimas da deusa são extremamente poderosas. E um dos xamãs, dos Hokari do Povo Falcão, colheu uma das lágrimas da deusa quando ela ainda estava caindo do céu. Colheu no ar. Aí sim. Tá tudo surgindo agora, que eu não tinha a menor ideia. Que saiu no ar, ele colheu e trouxe para a Vila do Céu Profundo. Já resolvemos dois negocinhos do relógio já. Essa história. Já resolveu dois negocinhos. O local forte da energia é o santuário. Santuário. Sim, é, santuário. Né? O santuário do Gael é o lugar forte. E o número dois é o item. Porque vocês não encontraram o item, mas vocês sabem agora onde esse item está. Está lá no, na Vila do Céu Profundo com os Hokari, que é o povo mais selvagem, mais bravo, mais xenófobo, mais que mata quem quiser, são isolacionistas, não gostam de falar com ninguém, odeia todo mundo que existe. Isso o Jonas fala assim pra vocês, sabe? Então é light. Mas vão ter que deixar entrar lá, senão vai geral morrer, vai ter jeito não. Beleza. E aí ele fala isso, né? Aí você vê o Xiang tá todo assim, você vê, e Xiang, Gael, você agora pode pegar o seu emplastro, que você esqueceu aí, tem um emplastro, tá? O Jonas passa o emplastro pra você, né? E ele te ensina a como é que usa o emplastro do usando com a seiva do carvalho sagrado no emplastro. O emplastro fica brilhante, sim. E aí você passa nos seus ferimentos, eles curam. E você passa no Xieng, e o Xieng tira a debilidade que tiver, tá? Só que vocês ainda estão com estresse, depois tem que tirar esse estresse, entendeu? Como é que tira o estresse? O meu estresse é com meditação, provavelmente. Eu não tenho vício? Infelizmente, você tenta tirar a meditação usando tirar o estresse usando meditação, mas não consegue. E estresse, o estresse tem que tirar com relacionamento, você vai ter que conversar com alguém, revelar uma verdade, algo da sua vida, alguma coisa, ou encher a cara, ou com meditação você vai tentar, mas não vai conseguir, porque você precisa desabafar, soltar, fazer alguma coisa, ou então com vício, pode usar uma droga, usar um ópio, pode usar erva de fumo, não é cogumelo do fumo que tem, entendeu? Você tem que fazer uma atividade social, tem que ter uma interação social para tirar o estresse. Tá, você já me deu uma ideia. Já tenho a minha ideia na minha cabeça já. Porque o estresse é justamente pra fazer os seus personagens fazerem coisas no downtime. A ideia do cogumelo já me deu uma ideia que boa, que não vai perder a essência do Shen. Very good, beleza. Então, joia. E o Gael também. Agora, quando a gente fala vício, pra você tirar estresse, vício pode ser várias coisas, entendeu? Vício é uma obsessão que você tem. Entendeu? Pode ser, sei lá, você entra, faz uma luta, luta com alguém, assim, pra suar bastante e tal, e tudo, ou enche a cara, ou faz alguma coisa pra liberar o estresse. Então a gente não tá vendo o Tanashi ali, né? Exatamente, aí eu vou cortar pro Tanashi pra ver o que acontece. O Tanashi. Mas tem mais o bosque, né? Ainda tem energia para mais uma viagem. Isso que o Jonas faz, entendeu? Tem mais energia para mais uma viagem, caso vocês queiram usar, né? E aí
voltando lá pro Tanash, Tanash, você tá ainda no, tá naquela cena de caos, tá o demônio das sombras lá no meio. É, ele tá como ele encostou no carvalho sagrado e queimou a garra, assim. E aí você desceu, na hora que você desce, ele vira pra você, ele reconhece que você tá aí. É, na verdade, qual seria a minha intenção? Quando eu tava numa posição assim mais alta, eu ia esperar quando chegasse numa altura, quando eu tivesse segurança pra pular, pra poder pegar um pulso do salto pra conseguir acertar ele. De uma posição que eu não visse. Eu tô esperando o momento que ele esteja olhando pra um lado pra pular e cravar na cabeça dele. Beleza. Então você tá fazendo um desafiar o perigo. Você tá vendo que ele não tá vendo, você vai pular e tentar acertar ele, matar ele, tacar sua espada em cima dele, é isso, né? Isso. Beleza. Beleza, massa. Então, posição arriscada e o efeito padrão. Muito bom, efeito padrão, né? Efeito sensacional é acima do normal. Até mas efeito padrão você vai acertar. Eu tô aproveitando o impulso também para poder manter um efeito legal. Isso, exatamente. Para acertar sem as costas dele. Então, joia. Falha. Então, falha. O que houve? Na hora que você saltou, entendeu? O segunda sombra que eu falei que tava saindo, te pega no ar. Caramba. Te pega no ar e você solta a sua espada. Sua espada cai. E te pega no ar e ele vira e vai voando, carregando você. Aquela magia de gelo não causa em você. E vai voando você, levando você para o verme que anda. E você escuta uma voz dentro de você. Meu discípulo, venha até mim. E aí ele vai levando você assim. Entendeu? E você vê, o verme que anda tá bem afastado, né? Ele não é besta, ele tá bem lá atrás, no meio dos monstros grotescos dele. E ele tá lá, assim, esperando, né? Ele tá com o hobby dele todo de novo, a espada das moscas nas costas, esperando a asa de sombras, né? A sombra, trazer você pra ele. Ele tá lá. E aí, o que você faz? Você tem uma coisa, algum tipo de coisa que você queira fazer, e aí a próxima, o Demônio das Sombras vai deixar você do lado do verme que anda. Nice. O verme que anda já fala na telepatia. Venha, meu discípulo. Eu preciso de um general. E aí, eu não tenho. Se eu me soltar, eu caio e me ferro no meio de todo mundo lá. Eu vou ficar... Mas eu vou te dar... você tem o sangue sombrio dentro de você. Você tem os mesmos poderes... Assim, o mesmo poder do verme que anda, você tem. Você pode tentar controlar a sombra. Você pode tentar dar uma ordem na sombra através... Exatamente. Entendeu? Vou falar. Então, aí, você pode fazer isso. Então, você fala pra mim assim, ó, vou abrir a minha mente pro sangue sombrio pra tentar controlar a sombra que tá me carregando. Exato, e vou controlar, vou falar, me leve de volta. Ok. E aí, deixa eu falar as três consequências pra gente não ter problema. O sucesso, ele vai te levar de volta. Te leva de volta lá e o verme que anda não vai conseguir controlar a sombra. Ele vai te deixar lá e ir embora. Segundo, 7-9, ele vai levar você, ele vai ficar em luta, o verme que vai tentar controlar a asa que sombra, e ele vai deixar você longe da cidade de Whipden, num local com apenas alguns 3 ou 4 grotescos. Vai dar uma desviada assim, vai tipo que capotar e cair no chão, assim, ele vai ficar meio doidão. Vai te deixar num lugar com 2 ou 3 grotescos. Você pode bater nos caras e fugir para algum outro lado, tá? E, caso seja perder, aí ele vai deixar você lá no verme que anda e a gente fecha a sessão nessa cena, tá? Que vai ser uma cena... Vai ser uma cena maneira. Na verdade, eu ia até te perguntar, Nito, será que eu tenho algum bônus por causa da vantagem
Que eu escolhi a posição pra poder ir pra... Mas peguei 6, 6 não saía, mas é bom ter dado essa complicação. É, 6, terminou, 6. Terminou maneiríssimo. Terminou maneiríssimo. Beleza. Anda bravo. É, vamos lá. Sucesso, cara, sucesso. É falha? Eu não vi, eu não vi. É, meu pai. É falha. Falha! Marca experiência, marca experiência. Marcar duas experiências, na verdade, com a do outro também. Isso, exatamente. Duas experiências. E aí, ele deixa assim você do lado do verme que anda. O verme que anda diz para assim: meu discípulo, não tema. Você já está com o pai Uzod. E aí termina a cena aí. E você sente o seguinte: dentro de você, você sente o sangue sombrio fervilhando, assim, enchendo a sua cabeça de tentações. Falando assim, mostrando poder, mostrando tudo que você pode ter. Então, rola até de eu marcar general. Um trauma já, né? Rola até de eu marcar um trauma também por causa disso. Ah, você né? Já tá no 4? Você já tá no 4? Não tô. Ah, não. Eu tô com 5 de estresse, de repente eu vou pro 6º por causa disso aí. Ah, exatamente. É, porque tem um choque psíquico. E você já tava confuso. Você já tava confuso. Então é o seguinte, cara. Marcar um trauma. Olha só. Eu te dou um ponto de experiência também. Você marca e você vai entrar numa viagem temporária, tá? É temporária, tá? Mas é uma jornada sombria. Essa viagem temporária é o seguinte. Aí você ganha um ponto de experiência se você quiser fazer isso. Você entra na figura do general da Legião. Legal, é. Isso, hoje eu vou entender. Inclusive, você ganha até uma alcunha. Entendeu? Sabe aquelas cenas em filme que o cara vira do mal? Entendeu? Quando exatamente. Assumiu o lado sombrio. Exatamente. Beleza, doido. Porque aí já cria uma minúcia, eu tô falando em dois desses words. Já cria uma minúcia pro Gael e pro Xieng de trazer você de volta pra luz, vou dizer assim, pro lado branco. Entendeu? Tanashi, já tem isso, Tanashi. O destruidor. Porque o Jonas que te conhece lá, ele vai sentir isso na hora. Ele vai sentir isso e vai falar pra vocês. Ah, o amigo de vocês, porque ele também tava junto com o Xieng. Não, o Jonas não. Protagonista. O Xieng, porque você tá trabalhando com ele, né? Então seu fluxo já tá ligado. Tá no fluxo de Xi. Exatamente. No fluxo de Xi, você sente que o Tanashi foi levado pelo sangue sombrio. Nossa! Vê se rola, Nito. É, um daqueles traumas é frio. Na verdade, eu gostaria de ficar igual um psicopata. Extremamente frio. Ah, exatamente. Frio, psicopata, e você ganha uma alcunha. Você, o senhor das verbes, é o Lorde da Podridão. E você vai ser o Lorde... É sempre Lorde. Os marcados, os capetoso, é tudo Lorde. Tem o Lorde das Presas, o Lorde da Podridão, o Lorde dos Massacres, tem vários. Você vai ser quem? Não, o Lorde da Destruição. Lorde da Destruição. Beleza. E nisso o demônio que tá... Nossa, ficou dark pra caramba. O demônio que tá... O demônio do Voivode, o demônio dele, o Voivode, né? Ele já ficou todo eriçado. Quer dizer, se acontecer alguma coisa com o verme que anda, já tem algum candidato a ser marcado aí. E agora eu vou montar esse morcego pra poder voltar lá e destruir. Eu vou chegar montado, igual um dragão. Não, calma. Aí a minha sugestão, isso aí é o que a gente chama de propulsão, de impulso. Meu impulso pro seu personagem, caso você queira, é o seguinte, porque a Silas, a Capitã Silas, ela tá acorrentada do lado do... Ela tá acorrentada, inclusive ela tá numa corrente segura pelo verme pelo verme que anda. Ela tá atrás lá. E ela ainda tá viva, entendeu? E ela te conhece. E ela tá vendo, porque o verme que anda tá querendo mostrar pra Silas o que que ele vai fazer, porque ele é sádico. O que que ele vai fazer com a Vila de Whipley. Então... Pode ser que a Silas consiga te puxar de volta pra luz. Isso. Ela tá ali. Mas se ela não conseguir, uma ideia seria cortar a cabeça dela. Isso é um impulso. Isso é uma das coisas que pode acontecer. No momento, você me falou, vou subir numa das asas de sombra e... Eu não poderia tentar meditar e enviar um fluxo de chi positivo
ele não, já que o meu chi tá interligado com o dele? Pode tentar. Vamos fazer isso na no primeira cena, a gente tenta fazer isso para você tentar chamar ele de volta. Se essa que você falou agora, se a capitã, a Sila, se ao mesmo tempo falar comigo quando ele estiver entrando em contato, eu tenho mais chance. Beleza. Até porque eu estou no ponto onde a energia da deusa é mais poderosa. Beleza. Então, beleza. Então isso fica engatilhado, o seu fluxo de chi e a Silas fazer lá. Mas, para poder marcar na ficção que ele passou pro lado negro, então você sobe na asa de sombras e você ataca e provoca um massacre nas forças da Legião Cogumelo. É um massacre assim, vocês estão tentando furar o cerco. Você vai lá e mata uma galera e depois volta pro mestre, beleza? Só para deixar marcado. Então você faz isso, você age e aí os grotescos já saúda o novo líder e aí você volta lá para ele assim e porque e tem outra coisa. Você agora tá do lado do mal, né? Vamos dizer assim, do lado das forças que estão invadindo. Eles não estão conseguindo quebrar o cerco. Não é por causa nem tanto das forças da Legião Cogumelo. É por causa do Carvalho Sagrado que está lá dentro. Ele tem uma energia de proteção que protege a cidade, tá? Mas essa energia de proteção, como a gente sabe aqui do nosso do sinal do 8, do 8 aqui, né? Então já saiu duas etapas. Tá sobrando 6 etapas. Tá? Essa é a primeira etapa. A segunda etapa foi quando o Tanashi foi pro lado sombrio. Então tá sobrando 6 etapas. Tá? Então, à medida que a ficção foi indo, a Vila de Whipden é um relógio de 8. Eu vou avisando para vocês o que tá acontecendo. Né? E caso chegar no 8, a Vila de o Carvalho não aguenta mais, ele vai ser. Vai morrer. Por causa da pressão do Verme que anda e da Legião Grotesca. O Verme que anda, ele é mago também, né? Então ele tá atacando com energias mágicas. E aí a vila é conquistada. Beleza? Então, só para lembrar, a minúcia lá a missão é conseguir a Lágrima da Deusa, né? A Lágrima da Deusa. Que tá lá com o povo Falcão, que é um povo chato pra caralho. Já vou perguntar logo pro Jonas. Jonas, tem um carvalho lá no alto? É o carvalho sagrado? Falei assim, não. Não tem carvalho sagrado. Tem que ser no old school. Entendeu? E a jornada pra lá tem os Campos Infernais, Floresta das Águias e a Vila do Céu Profundo. E muito cuidado, dentro das montanhas tem as Infinitas Cavernas. Cavernas provavelmente. Eu acho que eu falei esses rumores, mas que os ataques da Legião Grotesca começaram na Floresta das Águias, ao redor das montanhas. Falou sim. Começaram lá. Então, e você lembra que quando, muito tempo atrás, o Tanashi teve uma visão do que o Verme que anda estava vendo? Que era um lugar, umas cavernas, assim, com um monte de monstros preparando para a guerra? Pois é, agora vocês ligam Lé com Cré. Naquela região das tribos dos Gárgulas, não é isso? É, daqui tem a tribo dos Gárgulas também. Beleza? Beleza. Então, é isso aí. Excelente. Sessão bem. Pessoal. Muito obrigado. Segundo episódio. Beleza. E aí, no próximo episódio, vamos ver. Agora, né, o Tanashi ficou do mal, virou Lorde de Destruição. Vamos ver se o Tanashi volta, ou então se o Tanashi vai ser o responsável pela destruição da Vila de Whipden e vai ser o cara que vai estar na frente para enfrentar a Legião Corsária, que deve estar vindo aí, deve estar chegando. Exato. Então, beleza, valeu, muito galera. Obrigado, pessoal. Abraço, galera. Até mais, todo mundo que escutou, lembra... E marchão final, Legião Era da Desolação. Vocês viram, é dark pra caceta. E é isso aí. Comprem. Até mais, galera. Tchau. Valeu, galera. Abraço. Valeu.